Renovados os nossos sentimentos de bom dia a todos. É com prazer que a direção do Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia realiza, neste dia 21 de março de 2024, a 5ª Conferência Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação, Eixo 3, Amazônia, Ciência e os Saberes. Iniciamos agradecendo ao Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, CNPq, Instituto de Conservação e Desenvolvimento Sustentável da Amazônia, IDESAN e parceiros, Programa de Pesquisa e Biodiversidade, PPBio, Instituto Clima e Sociedade, ICS, BEMOL, Universidade Federal do Amazonas, UFAM, e a Academia Brasileira de Ciências, ABC, pelo apoio que nos foi dado, nossos sinceros agradecimentos. Gostaríamos também de destacar aqui a presença do professor José Augusto Paixão Veiga, professor associado da Universidade do Amazonas, seja muito bem-vindo. O senhor Edson Paulo da Silva, representante do Centro de Bionegócios da Amazônia, muito obrigado pela presença. A senhora Bianca Darski Silva, representante do Instituto de Desenvolvimento Sustentável Mamirauá, no ato representando o senhor João Valesque do Amaral, que é o seu diretor-geral, nossos agradecimentos também. E a senhora Tatiana Chó, aqui do Banco Interamericano de Desenvolvimento, o BID. Muito obrigado pela presença. Na história da ciência, observamos uma série de hierarquias de sistemas de conhecimento e campos de saberes que subordina e relega outras formas de conhecimento como secundárias ou menos importantes. Assim, a relação de pesquisa entre indígenas e não indígenas, por muito tempo foi permeada pela condição onde os indígenas eram temas, objetos, auxiliares e informantes das pesquisas. Nas últimas décadas, estamos observando uma importante e significativa presença de indígenas nas universidades, tornando-se produtores de conhecimento neste universo, mas ainda uma quase inexistente presença indígena nos institutos de pesquisa. Nos seus 70 anos de existência, o INPA produziu e desenvolveu projetos de pesquisa e trabalhos em comunidades indígenas, mas apenas nos últimos 2 anos observamos nos nossos cursos de pós-graduação, a presença de estudantes indígenas. Pensamos que este diálogo pode estimular, suscitar e fazermos olhar este processo de construção de conhecimento e formas de categorizar e classificar o mundo a partir com e através de outras perspectivas. Este evento tem como proposta refletir sobre os sistemas de conhecimento tradicional indígena e o conhecimento científico, essa dualidade. Neste momento, nós daremos início à composição da nossa mesa e convidamos o senhor Henrique dos Santos Pereira, diretor do Instituto Nacional de Pesquisa da Amazônia, a tomar assento no nosso dispositivo de honra. Vamos recebê-lo. E também convidamos o senhor Adalberto Luiz Val, representante da ABC Região Norte. Seja muito bem-vindo, doutor Adalberto. Neste momento, nós convidamos todos os presentes para ficarem em pé para a execução do Hino Nacional Brasileiro.
Dando prosseguimento à nossa quinta conferência, chamamos nesse momento para proferir algumas palavras o senhor Adalberto Luiz Val, representante da ABC Região Norte. Bom dia a todos, todas. Prazer contribuir com essa discussão sobre sistemas de conhecimento, conhecimento tradicional, indígena e conhecimento científico, diálogos possíveis. Eu quero, em nome da Academia Brasileira de Ciências, agradecer a presença de todos, reconhecer que temos um grande trabalho pela frente para tornar, de fato, esses diálogos possíveis. A integração do conhecimento dos povos originários ao conhecimento moderno enfrenta, no geral, vários desafios. Já tivemos oportunidade de discutir aqui, cara Tatiana, diversas vezes esses aspectos. Avançamos pouco, precisamos avançar mais. Esses desafios são relacionados tanto a questões práticas quanto a questões conceituais. E entre esses, talvez os desafios epistemológicos, caro Henrique, sejam os mais desafiadores. O conhecimento tradicional dos povos originários, na maior parte das vezes, é baseado em uma cosmovisão diferente daquela do conhecimento que a gente desenvolve e a gente trabalha no laboratório. O conhecimento científico ocidental tende a valorizar a objetividade e a replicabilidade, incluindo aí um conjunto de fórmulas e normas estatísticas para tornar isso validado. Enquanto o conhecimento tradicional enfatiza a observação. Observação e a experimentação também. Mas esse diálogo, esta conversa, essa inclusão, não acontece no dia a dia. Muitas vezes a própria ciência ocidental busca entender processos que já são entendidos. E, portanto, uma integração entre esses dois conhecimentos, um diálogo de fato, tornaria possível avançarmos de forma muito mais efetiva no conhecimento dos nossos ambientes, dos nossos povos, e romper com as barreiras que temos que enfrentar. Há outros desafios. A comunicação, as barreiras de linguagem, como mencionei. As desigualdades de poder e reconhecimento. A questão das propriedades intelectual e dos direitos autorais. A preservação da autenticidade e da integridade cultural. São desafios que nós precisamos conversar e entender. Eu quero ainda ressaltar que existe uma grande discussão mundial sobre sul global, norte global. Nós precisamos avançar no sentido de valorizar o que nós temos de mais importante nos países em desenvolvimento, nos países pobres, no sul global, e entre elas está o conhecimento tradicional. Não só a biodiversidade, mas o conhecimento que esses povos desenvolveram sobre os ambientes. Sul global não deve, e tenho enfatizado isso, fazer ciência caudal. A ciência, acompanhar a ciência por meio
das respostas, da busca de respostas para as questões que têm interesses outros que não sejam das nossas sociedades, dos nossos ambientes. Portanto, eu acho que a gente precisa valorizar o que a gente tem de mais importante nesses países do sul global, entre eles o conhecimento tradicional. Também quero destacar que, infelizmente, temos contratempos no momento atual. Ontem foi aprovado uma comissão do Congresso o projeto de lei 364, que não reconhece os campos nativos do país. Estou falando de 50% do Pantanal brasileiro. Estou falando de 32% dos Pampas. Esses campos agora podem ser utilizados para diferentes atividades, caso esse projeto de lei venha a ser aprovado. Um desrespeito completo aos ambientes brasileiros. Isso não se desconecta, de forma alguma, ao que nós temos discutido com relação aos territórios indígenas no país. Nós precisamos mudar esses conceitos todos. Portanto, a Academia Brasileira de Ciências tem procurado discutir essas questões de forma efetiva, no sentido de contribuir para que a gente possa avançar na redução dos contrastes que existem entre esses dois mundos de conhecimentos, os conhecimentos tradicionais e os conhecimentos contemporâneos. Não há contraste entre eles, pensamos nós. O que precisa é tornar esses diálogos possíveis. Muito obrigado. Nosso agradecimento ao Dr. Adalberto Luiz Val, representante da ABC Região Norte. E passamos agora a palavra ao senhor Henrique dos Santos Pereira, diretor do Instituto Nacional de Pesquisa da Amazônia. Muito bom dia a todas e todos. Cumprimentar o professor Adalberto Luiz Val, registrar que aqui a presença de um representante da Academia Brasileira de Ciências é muito significativo, professor Val, em função da ambição desse encontro. E também registrar que também a satisfação de compartilhar esse dispositivo com o senhor e registrar e agradecer os seus dois mandatos frente ao nosso Instituto. Professor Val, por duas vezes, foi o nosso diretor, portanto, uma das personalidades que ajudaram e continuam ajudando a construir o nosso Instituto. Essa manhã, esse dia é muito especial. Eu gostaria de, além de desejar a todos uma boa estada aqui no Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia, a todos os nossos convidados e parceiros nesse evento. É parte da 5ª Conferência Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação. Ela é composta por conferências municipais, estaduais, regionais, temáticas, e nós entendemos que era uma oportunidade ímpar, muito especial, de trabalhar esse tema. Nós somos a única conferência de tema livre que abraça a questão das ciências indígenas. E que bom que o INPA pôde protagonizar esse momento junto com os seus parceiros. Também, nesse momento de abertura, que eu não devo me alongar, eu quero registrar, além dos agradecimentos aos nossos apoiadores, já feitos pelo nosso mestre de cerimônia, muito obrigado, eu queria destacar aqui um papel essencial da minha colega, doutora Ana Carla Bruno. Doutora Ana, muito obrigado. Foi por causa da sua competência e do seu imenso capital social que nós conseguimos agregar aqui essas ilustres participações. Também aos meus colegas da Universidade Federal do Amazonas. Esse dia, eu gostaria de dedicar ao meu mestre indígena, o Pedrinho
já falecido, cacique da terra indígena Barreira de Baixo, lá em Tefé. Foi o Pedrinho que foi o meu mestre, na verdade, o meu grande orientador no meu mestrado aqui em Ecologia no INPA. Fui para a Barreira de Baixo para estudar as roças e as castanheiras. Não havia outro mestre possível. E lá com ele e com os Cocama eu aprendi o manejo da castanheira e eu quero dedicar esse dia. Estou pagando uma dívida do INPRA para com aquele grupo, né, aquele povo da Barreira de Baixo. Também é um dia que é muito inspirado pelo meu colega João Paulo. E João também, de certa maneira, é uma doce vingança tê-lo aqui como nosso ilustre palestrante. Não sei se você vai contar essa história, mas se ele não contar, depois eu conto para vocês, porque que é para a gente que sabe a história do Paulo. Hoje ele está aqui no INPA, é uma doce vingança. Esse momento é muito especial, colegas, porque também quando eu me apresentei pela segunda vez para servir a essa comunidade, consta do plano de trabalho essa reaproximação, professor Val, essa nova abertura ou reabertura do diálogo, ou seja, o INPA abre suas portas em reconhecimento e em dívida por esses 70 anos em que a ciência ocidentalizada é produzida aqui, graças e com a colaboração decisiva dos nossos especialistas indígenas. Então, João e seus parentes que estão aqui no auditório, nós queremos inaugurar, professor Val, uma outra fase, um outro momento dessa relação da ciência ocidental que se pratica aqui no INPA. O INPA é um grande representante dessa ciência, né? Mas nós somos um Instituto de Pesquisas da Amazônia e a ciência da Amazônia não pode prescindir, desconhecer, desvalorizar, ignorar, negligenciar que aqui há milênios se produzem conhecimentos, uma ciência ou ciências. João, a gente vai discutir hoje à tarde e com a tua criatividade, com a tua inteligência, nós queremos levar essa relação do INPA para um outro lugar, para um outro momento, que reconhece, né, de igual para igual, eu diria até um pouco mais até hierarquizada, mas invertida, né, a prioridade, a primazia da ciência indígena. A ciência indígena guarda o segredo mais importante e o que mais a humanidade precisa nesse momento do planeta, que é a da sobrevivência. O que eu desejo a todos é que um dia como esse se multiplique e nós possamos aprender da ciência indígena como sobreviver e viver na Amazônia. Bem viver na Amazônia. Muito obrigado pela presença de todos e vamos ao trabalho. Muito obrigado ao Dr. Henrique de Santos Pereira, nosso diretor, diretor do Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia. Nós abriremos uma parte para o Dr. Adalberto Luiz Val, que... Quebrando um pouco o protocolo, não deveria falar depois do diretor, mas... Henrique, também é um prazer imenso estar aqui nessa mesa com você e eu quero dizer para você que acho que a gente tem um novo momento institucional extremamente importante e eu acho que compartilhar isso nesse momento em que a gente... Eu diria, vamos discutir diálogos possíveis, mas celebra este momento de interlocução. Eu acho que isso é de fundamental importância. Eu, infelizmente, vou ter que sair agora de manhã, não vou poder ficar a manhã toda com vocês por conta de um problema médico na família, mas ficará aqui o Dr. Fernando Val, peço que se levante, é afiliado da Academia Brasileira de Ciências, pesquisador em doenças tropicais do Hospital Tropical. E ele ficará aqui em nome da Academia Brasileira de Ciências, acompanhando esta manhã. E, definitivamente, volto à tarde para estar com vocês. Eu me junto ao professor Henrique para agradecer a Ana Carla Bruno. Ana Carla Bruno foi... mestra em organizar esse encontro com vocês. Obrigado. Muito obrigado. Mais uma vez, doutor Adalberto Luiz Val, doutor Henrique dos Santos Pereira, convido-os a voltarem à Assembleia para que a gente possa dar continuidade ao evento.
Passaremos as palestras agora e vamos convidar a doutora Patrícia Maria Melo Sampaio, que fará palestras sobre sistemas de conhecimento indígenas e a ciência ocidental. Perguntas pertinentes a uma história silenciosa. Doutora Patrícia possui mestrado e doutorado em História pela Universidade Federal Fluminense do Rio de Janeiro e pós-doutorado na Unicamp. É professora titular do Departamento de História da Universidade Federal do Amazonas, UFAM. Entre 2019 e 2020, esteve como investigadora visitante na Universidade de Lisboa. Atua nas áreas de História Indígena e do Indigenismo, História da Ciência, História Colonial e Imperial, Brasil e Amazônia, e História da Escravidão Africana na Amazônia e do pós-abolição. Tem experiência em gestão de CIT e foi diretora técnico-científica da FAPEAM, membro do Comitê Assessor da Área de História do CNPq, coordenadora do PPG Sociedade e Cultura na Amazônia e do PPG História da UFAM. É vice-líder do grupo de pesquisa História Indígena e da Escravidão Africana na Amazônia, Índia. Pesquisadora do Núcleo de Pesquisas em Políticas, Instituições e Práticas Sociais, POLIS, e membro da Rede de Historiadores Negros. É bolsista de produtividade do CNPq, professora permanente do mestrado e doutorado de História PPGH da UFAM e, atualmente, exerce mandatos na CAPES como coordenadora da área de História e representante do Colégio de Humanidades no CTC ES 2023-2026. A palavra é sua, doutora Patrícia. Seja bem-vinda. Bom dia. Funciona, gente, vocês estão me ouvindo? Ok. Eu quero iniciar agradecendo imensamente o convite de Ana Carla Bruno e de meu amigo Henrique Pereira de estar aqui hoje nesse importante evento. Nosso tempo é contado, eu vou tentar respeitar os meus limites. O tema é absolutamente oportuno e as palavras do Adalberto Val e de Henrique Pereira que me antecederam já circunstanciam o meu posicionamento com relação a isso. Então, só me ajudem, quem é que passa? Sou eu, gente? Quando a gente trata desta questão, eu queria chamar a atenção, eu vou ficar de pé porque é mais fácil do que eu ficar olhando, certo? Essa é uma matéria que saiu no El País há algum tempo atrás, o conhecimento tradicional, conhecimento medicinal indígena se extingue sem deixar rastros. O alerta é o seguinte, que 90%, cerca de 90% da sabedoria, é o texto da matéria do El País, da sabedoria dos povos indígenas, pode se perder com a perda de suas línguas. E que isso está ancorado, tem uma relação direta com os impactos que isso produz na indústria farmacêutica. Eu trago a matéria do El País, a matéria de 2021, porque isso tem sido objeto das minhas preocupações de pesquisa dos últimos tempos para cá. Nos últimos tempos, quando em 2019 eu iniciei um projeto de pesquisa na Universidade de Lisboa, que foi meu último trabalho de investigação, e minha pergunta de pesquisa era simples: qual é o lugar da ciência indígena, dos saberes tradicionais, dos saberes dos povos indígenas na constituição da ciência do Ocidente? Ou seja, o modo como esses saberes foram incorporados, apropriados, sistematizados e passaram a compor o repertório da ciência ocidental. Para fazer isso, eu comecei a estudar a obra e a atuação do primeiro cientista que visitou a Amazônia, né, que teve autorização do governo colonial português para visitar a Amazônia, no final do século XVIII, que é o Alexandre Rodrigues Ferreira, e tenho me dedicado a isso nos últimos, desde 2009 para cá. Tenho já um artigo publicado com a minha supervisora, mas a minha questão, ela tem âncoras no tempo presente por razões óbvias. A minha pergunta como historiadora aqui não é diletante. E aqui, quando eu propus pensar junto com vocês para esse seminário as perguntas pertinentes a uma história silenciosa, eu trato de 3 ou 4 grupos de perguntas que podem ser feitas, precisam ser feitas, e elas podem ajudar a conduzir esse debate. A primeira delas eu chamei de perguntas aos conceitos e nomenclaturas do que nós estamos falando. Foi rápido? Eu não sei para onde apontar, gente. Ele não volta? Agora ele está rebelde. Volta? Parou. Não.
Ele tá vivendo por si. Há um, veja que ele está sozinho. Para. Não parou. Para. Obrigado. Ele obedece a comandos de voz. É moderno. É, os pesos das palavras, ou como chama um intelectual quilombola que fez a passagem, que ancestralizou no ano passado, Antônio Bispo dos Santos, a terra dá, a terra quer, ele usa essa expressão, a guerra das denominações. Eu coloquei aqui, sem muita pretensão de estabelecer equivalências, mas coloquei conceitos que estão articulados e que fazem parte do nosso debate. Ciência, conhecimento científico, ciência do concreto, para lembrar de um conceito que a antropologia, nos anos 60, incorporou para pensar a dimensão dos saberes nativos, como eram chamados àquela altura, e, mais recentemente, o termo etnociência, que é como a ciência ocidental institucionalizada tem tratado de conceituar saberes que transitam para além deste mundo sistematizado e organizado do repertório científico, tal como a gente conhece. De outro ponto, um esforço de categorizar os conhecimentos, e aí tem sempre um adjetivo, conhecimentos indígenas, conhecimentos quilombolas, conhecimentos tradicionais, ou saberes, saberes nativos, saberes tradicionais, sistemas de conhecimento, que é a opção conceitual que este evento usa, saber orgânico e saber circular, que é um conceito que o Antônio Bispo dos Santos traz, que é o saber orgânico, porque ele faz parte da vida das pessoas, e saber circular, porque ele é sempre presente e alimentado pela experiência do tempo presente. Isso é importante em termos conceituais? Sim, é importante pensar os conceitos que compartilhamos, porque a partir deles nós podemos sinalizar nossos lugares de movimentação e mobilização. Uma coisa relevante é ter clareza de que a ciência, quando a gente usa a palavra ciência, a gente está normalmente compartilhando um repertório organizado e sistematizado de um saber tradicional que tem validade, que é válido de per si, porque ele se articula e se traduz na organização e sistematização do mundo a partir de um determinado conjunto de procedimentos, métodos e técnicas, e que tem repetição, validade, testagem. Portanto, é um saber válido e aceito por um conjunto amplo de especialistas. Ocorre que esse conceito, ele não é tão simples quanto parece, porque, dito dessa forma, qualquer um de vocês vai identificar que aqueles outros saberes, chamados saberes, chamados de conhecimento, chamados de sistemas de conhecimento, também obedecem a esse mesmo tipo de critérios. Só que quando a gente fala ciência e fala saber, a gente não tem sistemas de equivalência. A gente está falando de uma coisa que é mais reconhecida em detrimento de outra que é mais, digamos assim, fluida, solta, é mais indisciplinada, se quiserem usar essa expressão. Mas é menos aceita porque não tem testagem suficiente. Eu sempre fico me perguntando isso, como é que não tem testagem suficiente quando pesquisadores do tipo, do porte da Janet Cernella, identifica no Alto Rio Negro 35 cultivares diferentes de mandioca domesticada. Se isso não é testagem suficiente, eu sinto muito, mas eu já não sei mais o que é testagem. Povos que conseguiram, em milênios, domesticar 35 cultivares de mandioca diferente. Eu estou sendo absolutamente simplista, porque eu poderia dar uma dezena de outros exemplos, mas eu queria chamar a atenção mesmo neste caso, é que quando a gente usar determinado conjunto conceitual, que a gente possa circunstanciar e esclarecer do que a gente está falando, para que a gente está falando e como a gente pretende usar estes conceitos e que tipo de equivalências, esse é o segundo movimento, que tipo de equivalências estamos fazendo. Há um debate aqui que tem a ver com colonialismo. Essa é uma chave importante para pensar isso. Essa chave está no século XVIII, que é a própria constituição do mundo colonial e do mundo global. Lembra, eu sou uma historiadora, então, de vez em quando, eu vou fazer uns exercícios assim, que é o que eu vou fazer agora. Queria chamar a atenção para uma coisa que, às vezes, a gente esquece, mas é importante pontuar. O interesse de pesquisadores, será que ele vai agora sem rebeldia? Isso é um comando de voz. O interesse de pesquisadores do mundo central... Opa! Gente, para! Não para. Eu nem pego mais nele. Vamos voltar? Vamos voltar? Vamos ficar aqui. Fica aqui. Pronto.
Queria chamar a atenção para o fato de que o interesse de pesquisadores curiosos, que quando o cientista ainda nem chamava cientista, lá no século XV e no século XVI, já havia o interesse das nações que protagonizaram a expansão colonial pelos saberes do novo mundo. E há um exercício sistemático disso. Isso não é um interesse fortuito de um sujeito curioso que foi lá e coletou plantinhas e mandou e montou um herbário. Havia uma ação sistemática de Estado, dos Estados coloniais, interessados em constituir este escopo de saberes, em constituir uma base, o que hoje a gente chamaria de uma base de dados, vou fazer algumas interpolações para que ficar mais fácil da gente estabelecer uma gramática comum. Essa base de dados, que era coletada com sistematicidade por pesquisadores em campo nas colônias do Novo Mundo. Vocês estão dizendo, Patrícia, mas isso todo mundo sabe, tinha naturalista percorrendo o mundo. Pois é, naturalista no século XIX, eu estou falando do século XVI. Eu estou falando do século XV, do século XVI, do século XVII, do século XVIII, do século XIX. Ou seja, eu estou chamando a atenção para uma prática sistemática de coleta de informação. Os estados coloniais sabiam que povos originários compartilhavam, dominavam um sistema complexo de uso das coisas da terra, das coisas de sua terra, e dos seus modos tradicionais de aplicação, e esses estados tinham interesse em saber disso. E investiram sistematicamente nisso. Eu estava agora num estado em Portugal, no acervo, finalizando essa pesquisa do Alexandre, Olha só, agora ele está me obedecendo. E eu encontrei um relato no acervo da Academia de Ciências de Lisboa, tratando de uma coleta feita no Brasil do final do século XVI, as plantas do Nordeste. Essa aqui é do final do século, de meados do século XVII. São herbários produzidos pelos holandeses que foram enviados para a Holanda durante a ocupação holandesa. Esse aqui se chama Libri Picturati, de 1660. É só para dar a dimensão do tipo de interesse e de como essa coleta era sistemática e como acontecia. Então, pesquisadores em campo que procuravam práticos do país, estou usando expressões de época, para coletar e organizar esses saberes. Então, isso são imagens também do século XVII. Esse tipo de preocupação, obrigada. Gente, o comando de voz funciona melhor do que o comando eletrônico. Esse tipo de preocupação sistemática, eu só quero situar para a gente chegar no século XVIII e no século XIX e dizer que a gente está falando da mesma coisa, tá? Essa dimensão de que os práticos do país eram os melhores informantes sobre os usos das ervas, das espécies e do que havia disponível no país, isso está registrado, organizado no tipo... Isso aqui é uma... Os colegas que têm interesse por história da ciência certamente reconhecem o nome do Domenico Vandelli, que foi o responsável pela criação do Jardim Botânico da Ajuda e do Jardim Botânico de Coimbra. Desculpe, primeiro Coimbra e depois Lisboa. E que foi o responsável por organizar o primeiro grande périplo de viagens de investigação de Portugal nas suas colônias. Então, ele manda uma expedição para o Brasil, para a Amazônia, ele manda uma expedição para a África, que faz Angola, Moçambique. São três expedições no total. E havia um repertório, assim, como é que deve se comportar o naturalista em campo para coletar essas informações. E, dentre essas informações, havia uma recomendação expressa de que se ouvisse os práticos do país. Não se estava inventando a roda, essa tradição de ouvir os especialistas, ela vinha desde o século XVII, tranquilamente. É com essa percepção, e agora eu vou... Opa! Não, não vai, gente. Do que eu aperto aqui, ele se emociona. Volta um, gente. É bom que dá um spoiler, né? Vamos voltar para o Vandelli, gente? Me ajudem, me socorram aqui, senão eu gasto mais tempo tentando controlar esse... Ótimo. O seguinte, esse debate, obviamente, ele está articulado ao marco legal da... Então, eu agradeço, gente. Eu dou o comando de voz aqui. A Ana Carla me socorrendo, como sempre. Minha confreira de Instituto Histórico. Nós somos imortais, eu e ela. Eu queria só situar do que eu sei o que eu estou, onde eu estou mexendo. Eu tenho ideia
do tipo de debate que eu estou articulando. Então, eu estou nesta linha de diálogo com o novo marco legal da biodiversidade, só que eu estou fazendo esse debate para um período mais recuado, tentando encontrar sequência, repetição, historicidade, processo. Eu sou historiadora. Historiadora trabalha com processo. Como é que as coisas que são se tornaram aquilo que são? A gente não chegou neste lugar por acaso. A gente tem um trajeto aqui e é desse trajeto que eu estou falando. Por favor, gente, vamos. Essa é a viagem, o mapa da viagem do Alexandre Rodrigues Ferreira. Pode ir. Aqui são as gravuras que foram feitas na viagem. Só para situar, essa eu amo, porque ela dá destaque em momentos diferentes da presença dos povos indígenas na expedição, mas não apenas como trabalhadores, que não é a parte que me interessa, podemos ir, gente. Aqui é o Jardim Botânico da Ajuda, onde foi enviada, porque existia, essa aqui, existia um esforço de montar uma base de dados, mas existiam instituições que progressivamente foram se constituindo como repositórios dessa base de dados. Então, foram se constituindo progressivamente jardins botânicos especializados nisso, e a gente vai ter jardins botânicos especializados em vários lugares do mundo. Vocês, especialistas, certamente pensarão no Jardim Botânico de Kew, em Londres, mas esse já é do nosso tempo. Tem coisa mais antiga do que Kew, porque, de novo, tem um esforço de constituição de instituições responsáveis pelo manejo desse banco de dados. Aqui, a ajuda me interessa porque foi para onde Alexandre mandou o material coletado na Amazônia. Se a gente faz... Eu queria só fazer um salto para o século XIX para chamar... Podemos ir, gente. Bates. A viagem à Amazônia no século XIX. Eu queria só chamar atenção para o fato... Podemos ir mais um? Bates se especializou como um grande entomólogo, mas quando ele chegou na Amazônia, podemos ir mais um, ele já não era assim, ele era jovenzinho, mais um. Mais um, gente. Eu queria só chamar a atenção para a experiência dos naturalistas do 19, de que esse debate do que os povos indígenas ensinaram aos naturalistas, ele já aparece nos seus registros, nos seus diários, nas suas cartas. Então, essa não é uma novidade. Os próprios naturalistas já faziam, nesse processo, um esforço de reconhecer o lugar dos saberes nativos na constituição do seu pensar, da sua atuação em campo. Podemos ir, deixa eu falar. Esse é o livro publicado do Bates, que foi publicado, inclusive, por demanda do Darwin. O Darwin estimulou o Bates a publicar o relato de viagem. Esse moço passou 11 anos em Tefé. Eu sempre tive uma curiosidade enorme por essa vida em Tefé. Historiador é fofoqueiro, não é? Então, eu tenho uma curiosidade imensa de saber suas relações, suas redes de solidariedade, enfim. Bom, continuamos. Eu queria chamar a atenção para o Alfred Russel Wallace, conhecido de muitos aqui, assim, jovenzinho. Depois, o relato de viagem. Podemos ir mais um. Aqui, o Wallace, depois que ele sai da Amazônia, quando ele era um coletor contratado, que ele mandava espécimes para Londres para serem vendidas para os colecionadores interessados, existia um ambiente cultural, uma cultura científica em que pessoas comuns se interessavam por espécimes coletadas no Novo Mundo. Existia, portanto, um interesse genuíno por compra desses produtos e havia pessoas que contratavam jovens pesquisadores para irem para campo. É o caso do jovem Bates e do jovem Wallace, que vêm para a Amazônia com uma missão de coletar esses espécimes. Vocês estão vendo que a gente está um upgrade aqui? Tem, de um lado, o interesse de Estado pela constituição de uma base de dados e a montagem de instituições científicas para sistematizar esse conhecimento. A gente está no século XIX, quando tem um interesse, já além do interesse do Estado, o interesse da sociedade, especialmente da sociedade culta e letrada, em comprar esses espécimes, então estimulando a formação de um mercado desses produtos. Bom, quando o Wallace sai na Amazônia, eu estou preocupada com o meu tempo, porque eu já fugi ali do meu... Quando ele sai da Amazônia, ele vai para o arquipélago Malaio. E aí é quando ele começa uma conversa com Darwin. Eu não vou entrar nessa história toda, porque vai gastar muito tempo, eu não quero gastar tempo com isso. Ele vai entrar na sequência de correspondências com Darwin, e eles desenvolvem teorias parecidas em lugares diferentes do mundo, mas não é disso que eu quero falar. Mais um. Eu quero falar disso aqui. O Wallace é um dos primeiros a reconhecer que... Está em inglês porque é no livro dos macacos, então eu resolvi tirar diretamente a citação da publicação de 1852 da Sociedade Zoológica de Londres.
em onde ele reconhece que ele só conseguiu determinar que o macaco só ocupava uma determinada zona do território porque seus caçadores do Rio Negro disseram isso para ele. Sem isso, colegas, a gente não teria a teoria que o Wallace desenvolve sobre a distribuição geográfica das espécies, porque essa discussão começa a partir daqui. Esse é o tipo de coisa que me interessa. É como o saber coletado, obtido em campo com os povos originários, é incorporado ao mundo científico e é sistematizado e se torna uma chave de compreensão desse mundo. Quando ele, podemos ir para frente. Quando ele vai para... Desculpa, para aqui, só para eu fechar essa história. Quando ele vai para o arquipélago malaio, ele vai ter em campo um outro tipo de ajudante, informante, que vai colaborar com ele nessa mesma chave de aprendizado, de ensinamento. Como ele tem na Amazônia, seu Sebastião ensina português para ele, lá em Belém. Seu Sebastião não só ensina português, como ensina a encontrar os pássaros da mata, como ensina a identificar as espécies. Tem um trabalho danado, porque parece, ele diz que seu Sebastião fica sempre mal-humorado porque eles aprendem português muito devagar. Verdade. Tem mais. Esse aqui, ele vai ter, eu já volto a falar do menino Ali, que ele vai ser o informante do Wallace na Malásia. Tem dois trabalhos muito legais sobre isso, mas um que é pioneiro é o da Janet Camerini, que trata dessa relação do Wallace com seus ajudantes em campo. A viagem do Louis Elizabeth Agassiz é parte da expedição Taier e também tem, podemos ir. Aqui é uma gravura do Jacob Burckhardt, aquele é um navio da Companhia de Navegação e Comércio do Amazonas, isso aqui é a boca aqui, da entrada no Amazonas, ali uma canoa coberta, isso é uma imagem de 1865-66. Aqui os dois, Elizabeth e Louis Agassiz, podemos ir. Aqui um frontispício da publicação do livro, muito conhecido, enfim, podemos ir. Aqui ainda gravuras do Burckhardt, para quem tiver curiosidade, isso aqui é o final da avenida, hoje é a Avenida Eduardo Ribeiro, né? Ali é o destroço da fortaleza, aqui é literalmente a entrada, a calha do Igarapé do Espírito Santo, né? que o Rio Negro ocupava durante as suas cheias. Podemos ir. Isso aqui é Tefé, uma base de trabalho da expedição Agassiz, e aqui vamos mais um. Aqui há um debate muito curioso e muito importante feito a partir da expedição Agassiz, que tem um componente adicional. Agassiz tinha um interesse genuíno e importante e articulado com relação aos impactos negativos da mestiçagem. Ele não era apenas um sujeito interessado em peixes, ele era um sujeito interessado em aproveitar essas viagens todas para discorrer sobre um tema que lhe era caro, que era a questão do impacto negativo da mestiçagem. E onde ele encontra um laboratório perfeito para tratar disso, para encontrar tipos humanos que dissessem que a mestiçagem de humanos era ruim na Amazônia. Claro que eles tiveram os problemas para ficar aqui, porque o navio quebrou, então isso fez com que a estada deles fosse mais demorada, mas a estada mais demorada produziu uma série extraordinária de fotografias inéditas do século XIX, que estão hoje no Peabody Museum em Harvard. Mas que produziram esse, deram a base para esse livro, para perguntar as questões, para fazer questões a essas fotos. Um segundo conjunto de perguntas, e perguntas a quem sabe, são os chamados ajudantes anônimos e invisíveis. Aqui, se eu fiz perguntas conceituais, aqui eu quero colocar perguntas a quem são esses agentes em campo, por favor. Eu escrevi, durante um tempo eu fui cronista do Amazônia Real, e eu tenho uma série de crônicas de gente pouco importante. Uma dessas crônicas de gente pouco importante é a Alexandrina, a aprendiz de naturalista. Podemos ir? Essa é a Alexandrina. Alexandrina foi recrutada em Tefé, por isso a imagem de Tefé, para servir como criada de quarto da Elizabeth Agassiz. Ocorre que, nesse processo, Alexandrina não é apenas a criada pessoal da Elizabeth. O registro do diário da Elizabeth diz que, muito rapidamente, Alexandrina aprendeu a fazer a preparação dos peixes de uma maneira tão eficiente, tão produtiva, que os desenhistas da expedição não conseguiam acompanhar
o trabalho que ela fazia e desenhar essas espécies. Segundo, ela era capaz de identificar folhas na mata, porque Elizabeth também era coletora, também fazia suas próprias coletas, e Alexandrina era sua melhor ajudante em campo. É essa a expressão. No diário da Elizabeth, Alexandrina aparece como sendo a melhor aquisição e a melhor aprendiz de naturalista, é essa a expressão, por isso o título do artigo, a melhor aprendiz naturalista de naturalista que essa expedição já tinha visto. Mas não é por causa disso que Alexandrina é registrada nos desenhos e imagens da expedição, é registrada por causa deste imenso e indomável cabelo que não parava quieto no lugar. Eu apresentei a Alexandrina a alguns coletivos de mulheres negras hoje. Hoje o coletivo de mulheres negras da UFAM chama-se Coletivo Alexandrina, e eu fico muito orgulhosa disso. E Alexandrina protagonizou um documentário chamado Alexandrina, o Relâmpago, super premiado, que foi conduzido pela documentarista e mídia ativista Keila Sankofa. Eu estava lá no dia da premiação, super orgulhosa, porque Alexandrina voltou para este mundo de outra maneira e reconhecida como tal. Mas Alexandrina é um desses personagens em campo, é um desses personagens essenciais para a condução do trabalho. Podemos ir, gente? Esse é um debate que é feito na historiografia, um trabalho pioneiro, é o trabalho do Ildeu Moreira, com esse pequeno artigo Escravo Naturalista, mas hoje, a partir daí, o trabalho dele e da Luísa Massarani tem aberto esse debate, ainda mais do Anderson Antunes, que é o lugar dos ajudantes no campo, na constituição da ciência. Podemos ir? Esse é o Alho. Esse moço é o menino malaio, que é o ajudante do Wallace, lá, quando ele vai para o arquipélago da Malaia. E esse menino fica tão próximo do Wallace que ele adota o sobrenome do Wallace. Ele chama Ali Wallace. A presença, a figura e essa relação do Ali com o Wallace abre um tipo de debate hoje na historiografia da ciência, podemos ir? Essa imagem é parte das fotografias que foram feitas pela equipe HCIS em Manaus no século XIX. Tem um menino indígena chamado Alexandre, que é ajudante do Bates e do Wallace. Eu coloquei o moço aqui. Esses são alguns exemplos das fotografias que foram feitas em Manaus. De novo, Alexandrina, mas para chamar... De novo, gente. Eu escrevi um capítulo sobre isso nesse livro que foi publicado, está em PDF, está disponível online, para falar dessas pessoas e do modo como essas pessoas são responsáveis pelo sucesso destas expedições. Vocês imaginem, e disso vocês sabem melhor do que eu, vocês chegam em campo, numa comunidade, num território, vocês não falam a língua, vocês não conhecem as pessoas, vocês não sabem se movimentar, vocês não andam sem informantes, vocês não andam sem parceiros, vocês não andam sem a colaboração decisiva dos parceiros desta comunidade, indígena, quilombola, comunidade tradicional, não importa. Mas, sem isso, vocês são nada em campo. E ter a dimensão. O que está acontecendo aqui? Ao lado, ou para além do gênio do cientista em campo, a historiografia da história da ciência tem avançado progressivamente numa perspectiva de incorporar no resultado da leitura, da análise da produção científica feita em campo, o quanto esses parceiros, o quanto esses sujeitos foram essenciais na constituição desse conjunto de resultados. Mas eu queria colocar uma questão a mais, se a gente pensar lá no começo dos conceitos. A gente está falando de parceria, de informante, ou a gente está falando de coautoria? Ou a gente está falando, mais do que isso, de um saber que é obtido, incorporado e classificado ao mundo da ciência, e que ignora sua classificação original? Estou pensando como vocês lidariam com a questão dos macaquinhos, né, da informação que o Wallace recebe do seu caçador no Rio Negro e que se desdobra, vocês são melhores do que eu nisso, que se desdobra numa teoria que hoje meu filho faz biotec. Eu comentando isso com ele, ele disse: mãe, todo mundo sabe disso, que essa teoria é do Wallace. Eu disse: é, quem ensinou para o Wallace foi um caçador indígena do Alto Rio Negro. Ele disse: mas olha, ninguém tinha me contado essa parte. Pois é, essa parte é super importante, porque isso significa o meu ponto. Quando o saber indígena é sistematizado, incorporado ao mundo científico, o que acontece nessa passagem? Vamos, gente, eu vou tentar terminar. Meu último conjunto de ajudantes... Isso aqui é o que eu leio, tá? Eu tenho uma transcrição. Pronto, fica assim.
Esse aqui são os meus ajudantes, do Alexandre Rodrigues Ferreira. O Alexandre teve dois ajudantes indígenas, o Cipriano e o José, que foram com ele para Lisboa. Não só trabalharam 10 anos com esse sujeito, acompanhando a coleta, preparando peixes, mas quando acabou a expedição, 10 anos depois, arrumou tudo, empacotou tudo, e os dois indígenas do Pará foram com o Alexandre para o Jardim da Ajuda e morreram lá em Portugal. Então, eles próprios se tornaram, além de parceiros, de ajudantes, enfim, de todo esse conjunto de categorias, de coautores, que a gente pode usar, eles se transformaram em espécimes da coleção e foram parar no Jardim Botânico da Ajuda como trabalhadores. Eu encontrei o José pedindo aumento de salário no início do século, depois que o Alexandre já tinha até morrido. Certamente eles morreram em Lisboa, porque para o Brasil eles não voltaram, porque eu bati toda a série de passaportes, eles não voltaram para o Brasil. Vamos indo. A expedição do Alexandre, ela é importante porque ela... Podemos ir. Ela é, como eu já disse, ela é a primeira que faz esse tipo. Essa aqui, deixa no pirarucu, gente. Pirarucu é um problema. Vocês sabem, chovendo no molhado, vocês sabem que o sujeito responsável pela identificação, identificação correta do pirarucu, pela identificação científica, desculpe, do pirarucu, não é o Alexandre, mas deveria ter sido. Deveria ter sido porque o Alexandre faz, no final do século XVIII, uma memória sobre o pirarucu em que ele descreve, inclusive, o processo de reprodução do pirarucu. E isso só era possível, esse tipo de informação só era possível se ele tivesse obtido, como efetivamente obteve, esse tipo de informação dos seus parceiros indígenas no Alto Rio Negro. Por que que Alexandre não foi o responsável? Porque ele faz tudo bonitinho dentro das técnicas de Linneu, tendo aquela conformatação toda, a memória do pirarucu é impecável. Aconteceu um problema com Alexandre que vocês vão reconhecer. Não publicou. Sério. Ele não foi reconhecido porque simplesmente ele não publicou a memória a tempo. Sabe o publishing perish? É o caso do Alexandre, ele perish. Não teve jeito para ele. Essa experiência de saber como o pirarucu se reproduz só era possível se Alexandre tivesse tido, como efetivamente obteve, informação dos seus parceiros indígenas. E sem isso, a gente só não está no passo seguinte. Podemos ir, gente, tem tanta coisa. Aqui é uma questão que eu faço, porque que o Alexandre tinha uma leitura muito preconceituosa, óbvio, com relação aos povos nativos, e ele considerava, tem uma sequência de adjetivos desairosos, mas ele considera que esta gente, mesmo tendo uma inteligência embrionária, é essa gente que é o prático do país o suficiente para lhe dar as informações necessárias. Aqui nós estamos numa outra questão muito tensa, mas que remete ao conceito e às hierarquias que foram postas lá na frente entre o que é ciência e o que é sistema de conhecimento ou qualquer outra coisa dessas, que é o lugar das hierarquias postas pela constituição do mundo colonial e da sociedade hierárquica que nós vivemos, a sociedade hierárquica e excludente que vivemos. Vamos lá. Podemos ir. Aqui é a casa das cuias em Monte Alegre. Eu adoro essa imagem. Enfim. Podemos ir. Podemos ir? Aqui é o artigo que eu publiquei depois da minha primeira estada em Lisboa, no pós-doutorado, sobre esse tema. Vamos lá, gente. A terceiro conjunto de perguntas, e perguntas é historiografia, saberes nativos, ciência e história global. Aqui eu queria... Podemos ir? Eu só queria situar... podemos ir. O quanto... Não apareceu? Apareceu. O quanto esse tipo de debate tem atravessado a história da ciência no mundo. Isso não é uma particularidade do Brasil, mas há um debate internacional sobre isso que envolve uma discussão na China, na Europa, nos Estados Unidos, na América de um modo geral. Isso tem muita gente discutindo isso de diferentes maneiras e a gente pode se beneficiar desse tipo de debate. Vamos lá. A última é que eu estou preocupada com o tempo, que eu já estourei absolutamente. O quarto, agora sim, eu vou terminar. Algumas respostas já disponíveis. Essas são imagens de expedições. Eu sou de Roraima, tá, gente? Então, isso aqui, quando eu falo do meu tempo, eu venho de um lugar acima da linha do Equador, onde o céu dá uma volta de 180 graus. Isso aqui são imagens de povos indígenas da Grande Savana. Aqui é o Humboldt,
Eu queria só chamar a atenção para cá, para o uso dessas imagens de novo, para trazer a ideia de processo, para trazer a ideia de que existe um interesse sistemático e que esse interesse foi sendo constituído e foi ganhando complexidade e se desdobrando, não só na sua institucionalização, mas também na sofisticação da sua intervenção em campo, que foi se constituindo até mesmo um mercado para esse tipo de objeto e de procura, e também, ao lado disso, foi se constituindo um conjunto de especializações de produção de sujeitos especialistas nesse tipo de coleta. A gente está assistindo aqui o nascimento do cientista em campo, né, de como a gente conhece, do que a gente está acostumado a fazer. Mas que, ao lado disso, sempre esteve uma figura necessária, imprescindível, que é a presença dos povos originários, dos povos nativos e dos povos quilombolas, operando num nível de intervenção que é o que eu queria colocar em discussão. Eu não gosto de reduzir esta participação, essa presença, unicamente à chave fácil da expropriação, da dominação e submissão. Povos colonizados são necessariamente subordinados e aí eles são espoliados dos seus saberes. Essa é uma operação razoável, pertinente, historicamente adequada. Eu não descarto em nenhum momento a experiência da espoliação e da expropriação. Ocorre que reduzir toda a experiência e o protagonismo de povos nativos, originários, quilombolas, a esta chave, reduz a capacidade de percepção política dessas pessoas. E isso eu não posso concordar. Porque há um espaço de construção, de negociação, de mediação, e especialmente do tipo de saber que vai ser disponibilizado ou não, do tipo de informação que vai ser compartilhado ou não, que o pesquisador ocidental, não nativo, não vai conseguir mediar. E esse lugar é o lugar da construção do protagonismo desses sujeitos nesse processo. E é importante que isso seja ponderado. Eu trago a fala do Antônio, do Antônio Bispo dos Santos, porque eu acho que ela é muito poderosa e é dele a expressão, a guerra das denominações, e também o modo como ele diz que as universidades são fábricas de transformar saberes em mercadorias. E os saberes considerados válidos são os saberes que podem ser mercadoria. Isso é uma provocação, mais que uma provocação, é uma constatação, mas também é um chamado para nosso lugar político de discussão desses processos. Nós estamos num lugar que tem a equivalência de uma universidade. Antônio fala em universidade, mas uma instituição do peso do instituto, que o instituto tem, tem esta capacidade de produzir validação de saberes. Ocorre que, ao fazer isso, ela pode produzir, e eventualmente produz, processos de exclusão. Outra resposta possível, eu trouxe a do Antônio, mas é a intervenção, o trabalho do Davi Copenau com Bruce Albert. Eu fiz questão de trazer o dia que Davi recebe o título de doutor honoris causa na Universidade Federal de Roraima, em que ele recebe esse título com as honras que são próprias dessa condição, mas queria dizer que Davi não é o primeiro intelectual indígena a receber esse tipo de reconhecimento. De novo, aqui a gente já teve na Fiocruz uma experiência similar com o Gabriel Gentil, mas aqui, de novo, é importante colocar para jogo a dimensão do colonialismo e do fato de que esses intelectuais normalmente são trazidos em condição subordinada e tratados em condição subordinada. Aqui a gente pode conversar sobre isso depois. A última. Eu gosto desta frase, destas reflexões do Davi Copenau, porque elas apontam para uma coisa que é muito cara para a história, para a pesquisadora que eu sou, que é o lugar da memória. O lugar da memória e o modo, principalmente, como historiadora que tem se dedicado nos últimos tempos à história da ciência, para dimensões epistemológicas da produção desse saber. De que lugar a gente está falando a produção desse conhecimento científico? Eu gosto especialmente da última, o pensamento do branco. Volta um, gente. O pensamento do branco é outro, sua memória é engenhosa, mas está enredada em palavras esfumadas e escuras. Só contemplam, sem descanso, as peles de papel em que desenharam suas próprias palavras, provavelmente para não esquecer. A gente nem precisa das peles de papel, porque a nossa memória é forte, longa, enfim. Mas
Aqui eu não posso esquecer do que a gente está falando, isso tem embate direto na luta dos povos indígenas no Brasil hoje. Essa é uma questão chave, como diz a Sônia Guajajara, a luta pela terra é a mãe de todas as lutas, é disso que a gente está falando. Vamos. E eu acho que eu consegui terminar. Muito obrigada. Muito obrigada, doutora Patrícia, pelo conhecimento. E nós vamos em frente, né? Nós vamos dizer para vocês que nós não teremos coffee break. O nosso coffee será coffee non-break, tá? Vocês sintam-se à vontade, está servido no hall, mas nós não vamos parar a atividade aqui. Tudo bem? Vamos continuar com as atividades. Coffee non-break, ok? Chamamos neste momento, né, vamos chamar o nosso próximo convidado, o Dr. João Paulo Barreto Baxiriquai, para proferir sua palestra que tem como tema Como Pensar o Pensamento Indígena, um exercício de reflexibilidade a partir dos modos conceituais e práticos. Epa, chamou. Graduado em Filosofia pela Universidade Federal do Amazonas em 2010, graduação em andamento em Direito na Universidade do Estado do Amazonas, concluiu mestrado em Antropologia Social, Universidade Federal do Amazonas em 2013 e em 2021. Concluiu doutorado em Antropologia pela Universidade do Amazonas, área de atuação na educação escolar indígena e na saúde indígenas em diversas aldeias. Atualmente é coordenador do Centro de Medicina Indígena do projeto de sua própria autoria. Tem vários prêmios aqui, títulos, que ele pode falar depois para a gente, né, Dr. João Paulo? Sinta-se à vontade. A palavra é sua. Aí, última sala. Eu, Darcel, muito obrigado, Darcel. Nome de Darcel, Marcel. Então, bom dia a todos e a todas. Obrigado pelo convite, professor Henrique, em especial a professora Ana Carla. Doutor João, o senhor quer utilizar o microfone? Ah, ok. Obrigado. Esse espaço de eu estar aqui sentado não foi fácil, mas foi uma conquista um pouco conflituosa. A professora Ana Carla depois pode dizer melhor. Mas conseguimos esse espaço, esse momento tão importante. Saudar aos pesquisadores indígenas pesquisadores que estão aqui, saudar todos os pesquisadores que estão aqui presentes. Em especial, eu quero apresentar para vocês quem é para nós nossa instituição de pesquisa e representa nossa instituição de pesquisa na nossa cultura, no nosso mundo, no nosso universo. Aí eu quero que o senhor Justino levante, por favor. Ele é nosso cientista, representa nossos cientistas. Ele representa a nossa instituição de pesquisa, de ensino. Ele que para nós é nosso conhecimento. Portanto, obrigado, senhor Justino. Eu fico feliz em ouvir que a ciência quer dialogar com os conhecimentos indígenas. Em todas as palestras que eu sou convidado, ouço isso. Na UFAM, semana retrasada, no Congresso de Ciências Sociais, falaram isso. Aqui, na mesa, foi falado isso. Na UFAM, quatro anos atrás, apresentamos uma carta, UFAM mais indígena. Conversamos com o professor Henrique sobre isso, nosso desejo, mas me parece que nenhum professor ou diretores ou, diria, reitores, entenderam nossa carta, que até agora não vimos nenhuma implementação.
Professora Tatiana estava aqui, não sei onde ela está. Apresentamos também uma proposta que a gente queria que esse BPC encabeçasse uma discussão para uma criação ou fundação de um Instituto Indígena de Pesquisa e Inovação. Isso em 2018. E até agora a gente não viu nada. Também acredito que não entenderam nada. Aí eu quero dizer que é difícil, a gente é difícil entender, pessoal, pesquisadores, como diria o ditado lá na nossa região, né? Nós, em dia, só temos cabelo liso, mas nós somos de coração enrolados, né? Então, vai ser difícil vocês entenderem por que que nós fundamos um Centro de Medicina Indígena Bacericuí. Está aqui a equipe do Centro de Medicina Indígena, Ivan, Carla. Vai ser difícil vocês entenderem por que que nós criamos, fundamos o Biatuí. Está aqui a Clarinda, a editora. Vai ser difícil. Porque isso não está na lógica da ciência. Não está na lógica de produzir conhecimento dentro da lógica da ciência. Ou seja, razão, né? Então, confesso para vocês que eu não vim dar, não preparei grandes palestras, grandes coisas. Eu vim aqui para provocar, para instigar. Portanto, não esperem que eu vou contribuir muito nessa mesa, mas eu vou provocar, né? Vou provocar a partir da nossa própria experiência. Nós, jovens indígenas, estamos nas universidades, né? Cada vez mais, pelas políticas afirmativas, que são cotas, e as cotas não é gratuidade do governo, não é gratuidade de instituição nenhuma, mas sim é fruto da luta do movimento indígena, das nossas lideranças, há 20 a 30 anos. Portanto, achar que uma instituição está dando cota ou possibilitando a entrada dos indígenas pelas cotas ou política afirmativa, não é gratuidade, não é bondade. Então, eu quero que fique muito bem claro. Então, a partir dessa experiência, nós, jovens, experimentamos quanto é difícil, né, entrarmos e sairmos também. Quando entramos, parece que nós temos olhado a partir da chave da justiça social. Não é. Não é pela diferença que estamos colocando, né? E quando a gente consegue escrever nossas dissertações, nossas teses, a gente é rotulado de que a gente não sabe escrever português. A gente não sabe fazer citação, a gente não sabe mesmo. A gente não sabe mesmo, a gente admite que não sabe. A professora Ana Carla sabe muito bem minha experiência sobre isso, né? A questão é, se vocês, ou vocês cientistas, ou a ciência, está de fato, quer abrir um diálogo, né? Então, precisa levar a sério as diferenças. Qual é a diferença? Como nós, povos indígenas, somos povos de oralidades. Nós construímos nossos conhecimentos pela oralidade. As palavras, a palavra para nós não é abstrata. A palavra para nós é concreta, para o bem e para o mal. Quero convidar o nosso cientista Justino para a gente construir uma bomba metaquímica para vender muito, né? De repente, Putin compra para a gente, estamos bem feitos. Ou seja, as palavras que nos faz construir nossas relações, destruir também, né? Para o bem e para o mal. Aqui são povos da escrita. A ciência faz parte do povo da escrita. Para nós isso está muito bem claro na nossa história, está aí. Quando eu saí da minha comunidade, meu avô me disse, Neto, você está indo entre os brancos. Para os brancos, o que fala é o papel. Você tem que aprender a escrever papel, né? Portanto, com muito esforço, eu aprendi a escrever. Então, a concretude para a ciência é pesquisa, é escrever, é produzir.
Do contrário, se eu for na escola do Justino, né, Tucano, que é nosso especialista, nosso cientista, eu vou ter que aprender a usar palavras. Então, é outra dimensão. Então, nesse sentido, eu queria deixar bem claro que o que acontece é isso. Eu sou um fruto da vida acadêmica, eu estou aqui falando a minha experiência, né? E me parece que a ciência tem essa prática de produzir indígenas pesquisadores, mas sempre deslocada, muitas vezes, dos modos específicos de construir nosso modelo de conhecimentos. E nós aprendemos isso e levamos essa experiência nossa para nossas comunidades. E lá começamos a atuar como professores ou como gestores. E nós acabamos reproduzindo esse modelo de ciência para nossas comunidades. É triste nós, indígenas, apropriar esse mecanismo da ciência, esse modelo de ciência, e chegar lá na nossa comunidade, começar a criar o ensino, digamos assim, a escola, a educação indígena, começar a criar disciplinas para ensinar. Criar primeiro ano, vai estudar isso, segundo ano, o aluno vai estudar isso, vai estudar isso. Começamos a copiar esse modelo de disciplinas, que é o modelo da ciência, e aplicar dentro do nosso modelo de conhecimento, e achar que isso estamos fazendo interculturalidade. Não é. Isso é matar conhecimentos indígenas. Daqui a pouco a gente vai ser historiadores. Ah, meu avô fazia isso, ou meu avô, seu tataravô. Então, esse é um grande risco que nós precisamos entender. Então, se a ciência quer, de fato, diálogo entre os modelos de conhecimentos, ou seja, sobre modelos de conhecimento sobre as plantas, sobre a água, sobre o cosmos, sobre isso, né, precisa entender nossos pensamentos, nossa filosofia, né, nosso jeito de ser, de pensar, de viver. A professora falou muito bem agora, que me antecedeu isso. Né? É outro modelo, como eu falei. Né? A ciência precisa fazer uma experiência de mergulhar nos nossos modelos de conhecimento. Nós, com todo esforço, nós fazemos essa experiência de mergulhar no conhecimento da ciência. Eu estou aqui fruto desse esforço de mergulhar. Do contrário, a gente não vê nenhum jovem não indígena, que nós chamamos de brancos, mergulhar dentro do nosso modelo de conhecimento. Não tem. Só nós, em dia, viemos para cá, mergulhamos, estamos falando por isso. Então, na medida que cada vez mais nós estamos entrando nas universidades, apropriando esse mecanismo, levando para esse mecanismo para o nosso modelo de conhecimento, nós temos que pensar que diálogo que, de fato, nós queremos promover. O que a gente percebe é que esse diálogo, como a professora já que atendeu para mim falou, é em querer encaixar ou capturar o modelo de conhecimentos indígenas dentro da lógica da ciência. Quando consegue capturar nossos modelos, ela joga para a dimensão da religiosidade ou da religião. Quando ela consegue capturar minimamente, ela começa a classificar como etno. Etnobotânica, etnohistória, etnociência, etnomatemática, etno... Costumo brincar, né, Ivan? Etno João Paulo, etno Ivan, etno Rose, etno Silvia, etno... Né? Porque eu sou Yupuri. Meu nome é Yupuri. Né? A professora trouxe essa questão que eu ia falar. Né? Então,
E, de fato, eu concordo muito bem com a professora, quando ela falou, quando você começa a classificar as coisas, ordenar as coisas, você classifica para dominar as coisas. Você objetiva as coisas para dominar. O modelo indígena não é disso. O modelo indígena é de relação de comunicação, relação de trocas, relação de companheirismo, até de briga. É outra lógica. Portanto, nós entendemos as coisas para relacionar, para comunicar. Não classificamos as coisas no sentido para dominar as coisas. É diferente, né? Então, e cada modelo precisa, sim, reconhecer que tem seus limites. Meu pai sempre me fala, quando ele não consegue, ele vê que ele não vai curar a pessoa, ele diz, eu não tenho condição de curar sua doença, mas vai ao médico. O médico vai te curar, ele vai cortar, ele vai fazer cirurgia. Meu pai reconhece muito bem o limite do nosso modelo de cuidado de saúde. A ciência precisa reconhecer também seus limites. Se não reconhecer os seus limites, em vez de criar, ou em vez de construir benefícios, vai construir venenos. Né? E daí, a diferença para nós é importante, como eu falei. Até quando que o Estado brasileiro vai reconhecer, de fato e de direito, outros modelos de conhecimento? Quilombolas, ribeirinhos, indígenas. Né? E, assim, quero dizer que nós, em 2017, nós ousamos fundar o Centro de Medicina Indígena. A gente chamou de medicina exatamente para dizer que nós, povos indígenas, temos a arte de cuidar de cura, de cuidar de saúde e cura, equivalente à medicina ocidental. Não é que ela é igual, é equivalente. E quando a gente ousou colocar essa palavra medicina, tive várias críticas. Diziam exatamente como a professora colocou aqui. Não, os indígenas só têm saberes. Indígena tem medicina tradicional, medicina ancestral. Então, quando a gente usa essas palavreadas, tem uma autora que reflete muito bem, Silvia Rivera, que quando você usa termo tradicional, você automaticamente está colocando uma chave de compreensão de que isso não é sistemático. Você está colocando isso como uma magia, como um senso comum. Esse que traz essa condição. Leia aí a Silvia Rivera, que traz essa questão. Algo parado, algo passado, algo que está inerte, algo que não acompanha, não é dinâmico, é estático. Né? Talvez Barcericoí e Biatuí seja equivalente a essa instituição chamada IMPA. Só que nós não temos, Barcericoí e Biatuí não tem dinheiro. A diferença é que nós não temos dinheiro. Aí o IMPA tem. Barcericoí é desobediência civil indígena, Biatuí. IMPA é um Estado, é um instrumento do Estado. Aí eu quero encerrar com essa provocação para nós cientistas, seja indígena ou não indígena. Obrigado. Obrigado, doutor João Paulo, pela exposição. E nós vamos para a segunda atividade. Olha, lembrando para todos que o Coffee No Break está ativo lá.
Tá ok? Vocês podem livremente ir no nosso saguão, se alimentar um pouco, tomar uma água, um café. E vamos para a sessão Trajetórias, Experiências e Pesquisas na Pós-Graduação. A experiência do Silvio Sanches Barreto, doutor em Antropologia pela UFAM. Também a experiência do Gildo Vieira Feitosa Macuxi, doutorando do IMPA, Botânica, que daqui a pouco teremos. E a experiência da Isabel Cristine Silva dos Santos Munduruku Meian, doutoranda na UFAM. Seja bem-vindo, Silvio. Vamos receber o Silvio Sanches Barreto, pessoal. Vamos lá. Olá, pessoal. Bom dia. Tudo bem com vocês? Depois de uma noite chuvosa, né? Muito bom sentir a chuva. Tá, eu me chamo Silvio Sanches Barreto, do povo Bará, do município de São Bento da Cachoeira, Grupo Tucano Oriental. Eu vou trabalhar trajetória, experiência e pesquisa na pós-graduação da minha formação acadêmica. Isso. Eu não coloquei título porque, como estavam falando, né? Aí eu coloquei assim, os conhecimentos dos pais... É o sistema de conhecimento do filho, dos filhos. Exatamente, trabalhei na minha dissertação e mestrado, mostrando que o nosso conhecimento indígena, os pais, os avós, os irmãos, os tios, transmitem na sua maloca, em frente da sua maloca ou numa parte da sua aldeia, eles transmitem. O interessado, ele se senta, ocupa, demonstra interesse de querer aprender. Nesse sentido, eu coloco os conhecimentos dos pais, também podemos colocar o conhecimento dos avós, das avós, das tias, nós podemos colocar também dos filhos, dos netos, bisnetos, né? E aí vai. Para dizer que nosso conhecimento é de geração em geração, é conhecimento coletivo, em outras palavras. A formação indígena, de dentro para fora, no seu próprio território, é exatamente isso. Nossos pais transmitem os seus saberes em nós, o João Paulo que usa, constrói em mim, esses saberes, eu não uso mais informante, né, intelectuais ou colaboradores, eu uso construtor de saberes, construtor de ciência, no seu filho, na sua filha. A minha mãe dizia assim, se você não ouvir os meus conhecimentos, se você não tiver conhecimento do seu padrasto, o que, que você vai ensinar para os seus filhos? O que, que você vai dizer? Como caçar, como colher, né? Como derrubar uma roça, como capinar... E a minha mãe dizia assim, como é que tu vai transmitir os seus conhecimentos da sua mãe para as suas filhas? Eu dizia assim, poxa, tudo isso, eu sou homem, mas aí que entra, quebra de tabu, eu sou quebrador de tabu também. O homem no Rio Negro jamais pergunta os saberes dos homens, jamais, é uma cultura patrilinear. O homem tem que perguntar para seu pai, para o seu avô, para os seus tios. E eu não, eu fui atrás da minha mãe. A mulher é uma porta de entrada para o conhecimento do homem. Para fortalecer. É isso que eu trabalhei. Também, nós temos nossa metodologia. O conhecimento indígena tem a ciência, a formação. A casa de ritual tem seu próprio método, método de transmissão. Eu foco aqui a
roda de conversa. Não é a roda de conversa qualquer, do cotidiano, das histórias, das fofocas, mas sim uma roda de conversa de conexão com outros patamares, com outros seres, não os humanos, outros humanos, mais que os humanos. Mas na língua do Cândido se fala maçã, gente. Humano é mais acadêmico, né? É uma aproximação, uma tradução aproximada ou equivocada, maçã, gente. Na Tucano não existe essa... Nitikaranima, eles não eram gente, ou não eram humanos. Se não fossem não humanos, por que que pajé oferece os alimentos dos velhos, então? Não teria sentido. Coca, oferecer o banco, dispor. Não teria sentido. É novo conceito, é o conceito dos antigos. Aí eu coloco Universidade Indígena, exatamente isso, do grupo tucano oriental do Alto Rio Negro. Ela existe, resistiu e resiste. Pode passar, por favor? É essa a primeira. A segunda parte, eu entrei na universidade com muita luta. Tentei fazer dois processos seletivos, não consegui. A universidade, novo território de formação, de fora para fora. Nós, no primeiro momento, no primeiro slide, eu falava, a formação indígena é dentro para fora. Agora, nós estamos de fora para dentro. Quando você se torna mestre, doutor, aqui, instituto, pode ser universidade, faculdade, é outro lugar, é outro espaço. O reitor não é seu parente. O diretor do IMPA não é seu primo. Não é conhecido, não é seu parente. Mas a gente está lá. Por isso que eu coloco assim, de fora. Nós entramos para retornar em nossos espaços originais. Aí depois coloco... Em novos espaços, requer que você aproprie novas ferramentas. Exatamente, você tem que cumprir carga horária, cumprir disciplinas optativas, tem que fazer estágio, proficiência, tem que ir no campo. São ferramentas, novas ferramentas. E você apropria, mas você também não... Aí que entra o perigo de entrar no matapi, que o João Paulo, que o Justino falam. O perigo é que nós entramos indígenas é entrar no matapi e achar que está tudo correto. Temos que ser peixinhos pequenos que podem varar esse matapi. Temos que ser como água, não sentir preso. Aí também, ferramentas. É isso, gente. Uso da língua. No PPH nós temos. Eu agradeço muito aos anteriores, o Dagoberto, o falecido Dagoberto, o Gabriel Maia, o próprio João Paulo, tiveram luta, longas discussões para ter o uso da língua na sua dissertação ou nas suas teses. Escrita na sua língua. São as experiências. Outra também, a roda de conversa nos inspira nas pesquisas indígenas, exatamente. A universidade, o curso, te oferece várias metodologias, vários teóricos. Você tem que seguir, tem que fazer projeto. Mas também a antropologia me ajudou a olhar o nosso modo de transmissão de nossos conhecimentos, a usar a nossa metodologia. Sentar com seu pai, com sua mãe, com seu tio, com seus irmãos. Essa é a diferença. Esse modo de transmissão deveria... Hoje, eu vou falar no slide, exatamente. Novos caminhos. Eu estou lá, Centro de Ecologia, no Instituto Serra Pileira, Rio de Janeiro, exatamente como indígena. Primeiro como indígena. Único. Entre as pessoas que tiveram curso
nos Estados Unidos, na Europa. Sou único, mas eu falei, eu sou único. Mas por trás de mim, eu carrego muitas anciões comigo, muitos pajés, muitos cumuã, muitas minhas avós estão comigo. Pode ser que esteja um, mas é difícil você convencer os ecólogos que estudaram nos Estados Unidos, na Suíça, na Alemanha. Eu fui da Amazônia para o Rio de Janeiro para mostrar que nós também temos nosso conhecimento. Não precisa ir nos Estados Unidos, não. Temos que adentrar em nossa floresta, respirar e dizer assim, temos que ter o cheiro da nossa floresta amazônica, gente. Eu falei assim mesmo, temos que ter o cheiro de nossa floresta e sair. Primeiro passo é temos que reflorestar nosso coração, nosso heripona, nosso corpo. Exatamente o que o João Paulo fala, são 5 elementos para reflorestar o ser humano. Esses lugares, esses são onde eu estou atuando. Primeiro como indígena, mas falando de nossos conhecimentos para os ecólogos, para o pessoal do Ministério de Brasília, dizendo isso. Olha, nós temos conhecimento. Agora, o que precisa é necessário que haja diálogo. Eu digo sempre, temos que dialogar. Temos que sentar de igual a igual. O banco de pensamento tem vaga, tem espaço para todo mundo. Os antigos sentavam em forma de roda exatamente para que todo mundo ouça. O principal não é aquele que conta, mas o principal é aquele que fica lá atrás. Aquele que queima folha de embaúba. Aquele que acende o tabaco do pajé. Esse que é verdadeiro, porque ele que vai ser posteriormente o sucessor. Temos que olhar esses detalhes. Não é aquele que está na frente, gente. É aquele que está atrás. Aquele que acende o fogo para torrar a folha de coca. Esse vai ser o grande sábio. Então, esses conhecimentos pequenos fazem com que nossas comunidades fortaleçam. Então, eu acredito muito e penso como alguém que cresceu como órfão. Todos os meus pais, meu pai, meu padrasto, meu sogro que está aí, cresceram como órfão, mas nem por isso deixaram de ser detentores dos pais. Hoje eles fazem, dominam o universo, dialogam, pensam mudanças climáticas. E eu vejo muito. A minha mãe também diz, por mais que seja mulher, ela diz, mas você é homem, você tem filhas, você tem família. Agora, posteriormente, você vai ser professor, o que, que você vai ensinar para os alunos? Só dizer, essa escola, esse é o teórico, é isso que você vai falar. Temos que dialogar, eu sempre penso assim, temos que dialogar com ciência indígena, com a ciência que está aí sempre em confrontos. Outros tempos, nosso conhecimento não era reconhecido. É a nossa oportunidade desta conferência livre para dizer que nós temos nosso conhecimento, nós temos nossa metodologia, nós temos nossa linguagem específica e própria, nós temos teóricos vivos, presentes, atuantes, e ensina cada dia. E por que, que nós não reconhecemos isso? O que, que falta para ser reconhecido desta ciência? Cabe a cada um de nós. O limite, o João Paulo dizia, cada ciência tem seu limite. Mas nesse limite temos que quebrar, como os pássaros que fura a árvore para chocar o seu ninho. Exatamente. Tipo papagaio. Periquito que choca no pau seco, o tucano. Temos que furar
para que nossa vida, nossa semente da ciência só vai acontecer se nós dialogarmos profundamente. Muito obrigado. Obrigado pela experiência compartilhada, Silvio. Muito obrigado. Vamos para a experiência agora do Gildo Vieira Feitosa Macuxi, doutorando do INPA em Botânica. Vamos receber o Gildo. Oi. Bom, então, Moroei, bom dia a todos. Primeiro eu vou falar de onde eu estou agora, né? Então, meu nome é Gildo Feitosa, eu sou doutorando do programa de pós-graduação em botânica aqui do INPA. Eu faço parte do Grupo Mauá, Ecologia e Monitoramento e Uso Sustentável de Áreas Úmidas Amazônicas. E eu também faço parte do MEIAN, que é o Movimento dos Estudantes Indígenas do Amazonas. Mas para poder falar um pouco da minha história, né, de quem eu sou hoje, eu vou contar para vocês um pouco, né, uma história um pouco mais antiga. Tá, então, e acabou dando uma cortadinha ali no canto. Mas, enfim, como eu falei, eu vou tentar seguir essa sequência aqui. Então, vou começar lá em 1988. Então, em 1988 é o ano em que eu nasci, mas também é o ano em que Roraima se torna, né, passa a ser Estado, né, encerra a fase de território federal e acaba se tornando Estado. Mas também é o ano em que a Constituição Federal ela é assinada e os indígenas passam a ser reconhecidos como cidadãos brasileiros. Né, e a partir daí a gente pode lutar por alguns direitos, né, originários, assim como também a demarcação de terras indígenas que a gente, né, luta até hoje. Bom, então, para falar um pouco da minha história, antes disso, eu tenho que falar do seguinte. Hoje é conhecida, falando em marco temporal e demarcação de terra indígena, eu tenho que falar do território, o terra indígena Raposa Serra do Sol, que antes, né, da demarcação era chamada de Maloca da Raposa, né, da Maloca da Aratanha e da Chumina, de onde os meus avós e onde a minha mãe também nasceu. Então, devido a conflitos, eles se acabaram mudando de lá e foram para aquele pontinho vermelho no mapa, que chama Comunidade Canaanim, né, no Barro Vermelho, que é uma comunidade mista entre Macaxis e Wapixanas. E foi onde eu passei boa parte da minha infância, até aproximadamente meus 10 anos de idade. Então, ali eu tinha contato com a comunidade, sempre ia nos finais de semana e passava as férias também. Mas devido a essas ações, né, devido ao contato e conflitos, a minha avó, ela sempre falava o seguinte, ela falava que ser índio não é uma coisa boa, meu filho. Então, ela sempre falava para a gente ir para a cidade, para estudar, para ser civilizado. Então, esse termo, né, ser civilizado, tornar-se civilizado, foi uma coisa que acabou virando uma constante nisso. E mais conflitos nessa região, e a minha família acabou indo morar em Boa Vista. E lá em Boa Vista eu nasci. Né, eu fui, diferente das minhas irmãs que nasceram na comunidade, eu nasci na maternidade. E isso já foi uma diferença. Né, eu já comecei aí esse processo de ser civilizado, né, de tornar civilizado, como muitos parentes aqui já conhecem esse termo. E a partir daí, cada vez mais a saída para estudar, para se tornar cada vez mais civilizado. Então, eu conheci nesse meio tempo aí o que a gente chama de não lugar. Então, eu ia para a comunidade, não era índio, porque eu já estava na cidade, então eu não sou indígena, né? E eu volto para a cidade, eu não sou branco, eu sou índio, então, né, quem é você dentro desse meio termo, né? Então, o não lugar é muito complicado, né? Na verdade, o ser indígena é muito complicado. Então, você vai para a escola, e aí, nos primeiros anos, as crianças olham para você e falam assim, você
Lugar de índio não é na escola, né? Lugar de índio é na maloca, volta para tua aldeia, essas coisas que todo mundo passa, bullying, racismo, principalmente os parentes que vêm estudar na cidade. E daí, e a vida segue, você vai levando. Então, eu estudei a vida toda em escola pública, né, e quando eu finalizei o ensino médio, eu fui entrar na universidade, e foi um pouco complicado também esse processo, mas eu acabei fazendo o Enem lá em 2005, tirei uma nota boa, ganhei uma bolsa integral em uma universidade privada, e acabei cursando Ciências Biológicas. Né? E assim, uma das coisas que a gente percebe, né, hoje em dia, né, principalmente quando eu parei para refletir sobre essa história que foi comentada, uma história que eu estava lá e fiz parte, né, e assim, cadê os parentes? Né? Aonde estão os parentes aqui? Que eu não via, né? Que eu, na verdade, estando aqui hoje, eu ainda vejo muito pouco. E durante a graduação, eu comecei a trabalhar com as áreas alagáveis. Né? Então, trabalhei com algumas espécies do igapó de água clara, né? no Rio Branco. E depois da graduação, né? Os meus orientadores, eles me incentivaram bastante para continuar pesquisando, né? Aí o carapano da ciência me picou e eu fiquei com muita vontade de continuar a estudar. E aí eu tentei, no final ainda da graduação, em 2009, eu fiz as provas do INPA e do GEUD, estudei bastante, me preparei e não passei. E 2010 foi um pouco nebuloso, mas tentei novamente no final de 2010, enfim, passei. E aí eu entrei no mestrado no Museu Paraense Emílio Guild, né, em 2011, compondo essa turma do mestrado. E já foi um salto muito grande. Eu tinha 22 anos, arrumei todas as minhas coisas, coloquei na mala e ia viajar de avião pela primeira vez. E todas as minhas coisas, 22 anos de história, pesaram 19 quilos. É uma coisa que eu lembro até hoje. E fui naquela manhã. E eu sou do norte, né? Eu sou amazônico, eu sou de Roraima, eu sou do Lavrado. O Lavrado é lindo, tem veredas, buritizais, bacaba, muricino, Lavrado. Mas eu não fazia ideia de que a Amazônia era tão grande e tão linda. E quando de manhã cedo o avião foi passando no aeroporto por cima, assim, eu vi aquela quantidade enorme de rios e a floresta e os barcos que pareciam uma formiguinha quando cai na água, se mexendo assim, eu achei maravilhoso, eu achei fantástico. E eu continuei trabalhando com áreas alagáveis, eu fui trabalhar com várzea na Ilha do Cumbu, e lá eu trabalhei com algumas espécies de macrolóbio. Vou finalizando em 2013. Bom, então de 2013 até 2020, né, passaram algum tempo nesse meio período, né, eu acabei me afastando da ciência, fazendo umas outras coisas. Em 2018, eu acabei voltando para a ciência, eu vim ser bolsista DTI, aqui no IMPA, né, no Grupo Mauá, fiz parte de um projeto, e em 2019 eu tentei entrar no doutorado, e dessa vez eu passei, mas infelizmente devido à instabilidade aí do governo anterior, negacionista e fascista, a instabilidade da Bolsa, eu fiquei com medo de não dar sequência, e aí eu desisti. Em 2020 eu tentei novamente, e aí eu entrei, né, eu sou agora doutorando em botânica, estou no último ano do meu doutoramento. E, olhando para toda essa história, o que eu vejo aqui, que dentro da academia, eu não me senti em nenhum momento algum tipo de racismo. Talvez não tenha reconhecido, mas eu não estou dizendo que não exista. O que eu estou dizendo é que eu, pelo menos, não percebi. Mas é uma coisa que eu acabo voltando, é que eu olho para os lados e acabo fazendo o mesmo questionamento, aonde estão os parentes? Né? E eu percebo, né, que aqui no IMPA, né, é uma instituição que tem mais de 70 anos trabalhando na Amazônia, sediada na Amazônia, e assim, talvez eu seja um dos primeiros, se não o primeiro, indígena, autodeclarado, está terminando, né, o doutorado aqui no IMPA. Isso fala um pouco de mim, né, da minha história, da minha trajetória, mas fala muito mais de vocês enquanto instituição da Amazônia, né, passar por isso. Então, eu aproveito essa oportunidade
também para parabenizar a todos os mestrandos e doutorandos indígenas, né, que entraram aqui por mérito próprio e também por políticas afirmativas, né. Eu estou aqui também porque eu também participei, né, e eu sou a prova viva de que a democratização do ensino, ela funciona, que cotas são importantes, né, que políticas afirmativas também são importantes. E eu queria dizer, né, que nós, nós indígenas de hoje aqui, nós somos, né, os antepassados dos indígenas do futuro. Então, muito obrigado pela atenção de vocês. Obrigado, Gildo. Nosso parceiro aí do Grupo Mauá está sempre com a gente nas atividades do Bosque da Ciência. Muito obrigado pelo compartilhamento dessa sua experiência. E vamos chamar agora, passar a palavra para Isabel Cristine Silva dos Santos Munduruku, Meian, doutoranda na UFAM. Compartilhar a experiência conosco. Bom dia, eu vou sentar, gente. Pode ficar à vontade. Tem um slide aí? Acho que eu enviei para as meninas. Primeiramente, né, agradecer o convite. Também agradecer ao Gildo, né, e à professora Ana Carla por terem convidado não só pessoas, né, propriamente que estão ligadas à universidade, mas, sobretudo, o próprio movimento indígena. A gente consegue se reconhecer nesse espaço através, né, das organizações como a Kiraeta, o próprio Meian, que está aqui presente. Então, isso é muito significativo para a gente, já que o tema é justamente discutir esses saberes, né, indígenas, e principalmente a ciência que a gente tem desenvolvido no espaço acadêmico. Quando foi proposto esse tema para mim, eu fiquei bem reflexiva com isso e eu decidi, na verdade, não só falar da minha trajetória, né, enquanto acadêmica, enquanto estudante, enquanto pessoa indígena, mas dividir esse espaço que é, sobretudo, coletivo, né? Eu sou indígena Munduruku, sou da região do Baixo Amazonas, ali na fronteira com o Pará, de uma comunidade tradicional chamada Mocambo do Arari, onde é uma comunidade que divide território junto com outros povos, né, Satremaué, Riscariana, todos esses povos que estão ali nessa fronteira com o estado do Pará. Venho de uma realidade já, né, estabelecida para pessoas como eu, que dependem, sobretudo, da política pública, da política afirmativa para acessar a universidade. Né, sou formada em História e, ano passado, defendi meu mestrado pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, trabalhando com a temática de literatura nacional, né, questionando a ausência de corpos indígenas e a forma como os corpos indígenas são representados na literatura, sobretudo romântica. Por que eu trabalhei esse tema, né, no meu mestrado? Justamente porque nós passávamos por um processo de questionamento aos ideais de nação, né, pelo menos nos últimos 7 anos desse Brasil, né, a gente nós não éramos entendidos, né, como parte desse país. Todos os nossos direitos eram questionados, nós não tivemos terras indígenas demarcadas. Os estudantes indígenas, eles foram os que mais, dentro desse recorte de raça e classe, nós fomos os que mais estivemos prejudicados dentro do espaço universitário, uma vez que nós não tivemos o edital do Bolsa Permanência do MEC aberto. Então, todo esse processo de reconhecimento enquanto povos que são também brasileiros me fez perguntar como que essa ideia de nação ela foi constituída no Brasil, né, pro Brasil, e como que os povos indígenas eles têm sido representados na própria bibliografia, na própria literatura, né, brasileira. E aí eu fui estudar a representação, né, de povos indígenas na literatura. E aí, defendi do mestrado, vim também estudar agora, no doutorado pela Universidade Federal do Amazonas, no Departamento de História, do Programa de História, a representação também de
de povos indígenas numa literatura, na primeira literatura romântica aqui do Amazonas, né, que se chama Simá. Né, tendo agora feito esse recorte mais acadêmico, quero dividir um pouco a fala num aspecto mais político. Né, tendo em vista que sou coordenadora do Movimento dos Estudantes Indígenas aqui do Amazonas, que é uma organização, né, que tem cerca de 30 anos institucionalizada, mas que os estudantes indígenas de várias regiões já se organizavam desde o início dos anos 90, né, de forma a perguntar, né, qual eram os seus lugares dentro do espaço acadêmico, o que se tinha e o que se não tinha, e principalmente o que se queria. Né, tendo em vista que o próprio movimento indígena do Amazonas ele já vem, né, nesse processo de organização desde os anos 80. E aí a gente tem o MEIAN, né, que é a nossa organização, desde esse período, articulando, dialogando, né, e se entendendo como parte, né, dessa Constituição de Direitos através de políticas afirmativas para os estudantes aqui na cidade de Manaus. O MEIAN ele é uma organização que ele é pioneiro nesse debate de políticas acadêmicas para estudantes indígenas, principalmente no espaço do ensino superior. E isso a gente fala com uma certa alegria, porque a gente entende que a política de cotas, a própria lei de cotas no Brasil, ela é, né, de 2012. E aqui no Amazonas, através da luta dos estudantes, a luta dos povos indígenas do Amazonas, a gente tem, né, a reserva de vagas na UEA já em 2004. Então, isso vem, né, a partir da organização dos estudantes, a partir da reafirmação de suas identidades, né, no espaço urbano, que é, sobretudo, muito importante, né, que a gente esteja sempre consolidando e dizendo que nós estamos aqui, reafirmando quem somos através de nossas culturas, das nossas artes, dos nossos cantos e da nossa ciência. Né? E aí, existe um levantamento, né, iniciado, né, com relação à população indígena, às populações indígenas que ocupam atualmente tanto o FAM quanto o EA. Mas nós não temos esse diálogo ainda com o INPA. E eu espero, né, que a gente consiga, né, iniciar esse diálogo agora, né, a partir dessa experiência que nós estamos tendo aqui, que é, muito, sobretudo, muito importante. Né? Nós temos um diálogo já com a UEA. Na UEA, nós temos 1.200 estudantes indígenas, né, que estão matriculados, né, em nível de graduação e pós-graduação na universidade. Na UFAM, a gente consegue identificar cerca de 1.700 estudantes indígenas em nível de graduação e pós-graduação. Isso, né, contando dos últimos 10 anos para cá. Né, sempre fazendo esse recorte de dados. Uma questão bem interessante da gente falar a nível de educação superior no estado do Amazonas, né, quando a gente fala sobre povos indígenas, é justamente a ausência do nosso vestibular indígena. Né? E isso é um ponto que ele é muito sensível para a gente, tendo em vista que as outras universidades de fora do estado, né, sobretudo aí, que tem se fortalecido nesse campo, a Unicamp, o FISCAR, universidades, né, que estão fora que estão inseridas nesse eixo sul-sudeste, elas já estão, né, desde 2019 com seus vestibulares indígenas. E sobretudo, a gente percebe aí, né, quando a gente se entende quanto estudante indígena que tem atuado em busca de políticas afirmativas para os estudantes indígenas do Amazonas, a gente percebe que o número de estudantes do estado do Amazonas que estão, né, adentrando as universidades de fora do nosso estado é imenso. Né? A Unicamp, por exemplo, ela tem 357 estudantes indígenas desde 2019, né, em sua universidade. Desses 357, 250 são do estado do Amazonas. O índice ele mostra também que o nosso estado, além de ser possuir a população mais indígena, né, do Brasil, ele também possui o maior número de pessoas indígenas que possuem a graduação
ensino superior, que estão no doutorado, que estão no mestrado, que estão se especializando. Embora esse número ele esteja disperso, ele não esteja necessariamente concentrado no estado do Amazonas. Né? As pessoas são daqui e elas estão sendo condicionadas a sair do nosso estado exatamente por falta de políticas afirmativas, por falta do vestibular indígena e, sobretudo, por falta do próprio diálogo que as instituições não estabelecem com o movimento quando os estudantes não são ouvidos, sobretudo a partir daquilo que nós queremos cursar. Os estudantes também querem ser arquitetos, os indígenas também querem ser engenheiros, os indígenas querem ser professores, querem ser médicos. Então, há uma necessidade de haver esse diálogo institucional entre movimento indígena e instituições de ensino superior. Ano passado saiu o último dado, que foi esse que eu trouxe aqui para a gente pensar um pouco, o dado do INEP. É um dado muito significativo, porque ele apresenta a presença indígena tanto de nível de graduação quanto pós-graduação. Dos 8 milhões de estudantes em nível de graduação e pós-graduação no Brasil, os estudantes indígenas eles significam 0,5%. Nós somos apenas 46 mil estudantes indígenas inseridos nas universidades. Quando a gente faz um recorte ainda mais preciso, a gente percebe que, nos últimos 10 anos, porque esses dados aqui é de 2011 a 2021, embora tenha sido lançado só em 2023, a gente percebe o seguinte: houve, de 2011 a pelo menos 2018, um grande índice de pessoas indígenas adentrando os espaços acadêmicos, as universidades, as universidades públicas. Mas, quando chega de 2018, 2017 a 2021, o número de pessoas indígenas adentrando as universidades privadas ele aumenta. E isso significa que, atualmente, os estudantes indígenas, as pessoas indígenas nas universidades privadas, eles simbolizam 63%. Ou seja, 63% dos estudantes indígenas do Brasil estão nas universidades privadas, sem condições de estarem tendo acesso a políticas de permanência, sem condições de terem acesso a políticas que dizem respeito à nossa saúde mental, à nossa saúde física, às condições de estarmos dialogando acerca das nossas especificidades e nosso conhecimento. Porque a gente também, estando na universidade, a gente não quer... Mas, por exemplo, pensar, ok, os indígenas estão aqui, o que vamos fazer? Nós já estamos, a universidade precisa já estar preparada para isso. Agora não é mais pensar o que nós vamos fazer, é o que tem que ser feito para ontem. E aí a gente precisa pensar os diversos aspectos, não só as políticas de permanência, que são importantes. Porque a maioria de nós não temos moradia fixa em Manaus, não temos moradia fixa nos centros urbanos onde as universidades estão concentradas. Então, está para além disso. Está para além das políticas de acesso, está para além das políticas de permanência. A nossa existência dentro do espaço acadêmico, ela fala também sobre nós termos a alimentação diferenciada, as mulheres que são mães, elas não virão para a universidade sem seus filhos, então tem que ter espaço para que a gente tenha, para que as mulheres possam levar seus filhos, para que as crianças possam ter um espaço seguro, para que a garantia da qualidade alimentar dos nossos parentes, elas não seja atingida, porque a gente adentra a universidade, a gente sai, a maioria de nós, com problemas no estômago. A nossa alimentação ela é totalmente diferenciada. E a universidade ela precisa considerar, a universidade, os institutos federais, os institutos de pesquisa, que se disponibilizam a abrir vagas para indígenas, eles precisam ter consciência de que a gente não está entrando como um estudante na lógica ocidental normativa. Nós temos uma série de especificidades, e no momento em que esses editais eles são abertos, há uma necessidade de garantir para além do acesso.
E o que a gente tem visto atualmente é uma necessidade extrema de programas de pós-graduação, tanto no Amazonas quanto fora do estado, querer indígenas, professores estarem nos orientando, que isso também reforça, de alguma maneira, alguma parceria entre academia e ciência indígena. Mas qual a condição que nós temos de estar ali? Não dá para a gente pensar mais acesso. A gente está já para além disso, porque nós já estamos na universidade. A ciência indígena, como os nossos parentes já reforçaram aqui, ela é milenar, ela é tradicional, ela é transformadora, ela é em movimento. Então, a gente precisa pensar para além dos aspectos onde nos condicionam lá no início dos anos de 2000. Nós já acessamos. Agora, como nós já produzimos e já trabalhamos essa interculturalidade? Como essa interculturalidade tem sido trabalhada dentro do espaço da universidade, que é ainda um problema a ser enfrentado? Então, a nossa grande questão, enquanto experiência de estudante indígena, é, sobretudo, uma experiência que necessita do diálogo, mas, sobretudo, da execução desses diálogos. É porque nós temos projetos, nós estamos à disposição de construir essas políticas. Mas o papel fundamental de quem consegue, principalmente de quem está à frente dessas instituições, é, sobretudo, a articulação de como que a gente vai conseguir, através justamente desse diálogo intercultural, exercer, né, os projetos, os planos que o INPA, que a UFAM, que a UEA têm para os estudantes indígenas. Porque a gente ainda não consegue ver essa interculturalidade, de fato, sendo executada. Quando a gente vai para as pós-graduações, a gente não consegue se enxergar na bibliografia discutida nas disciplinas. Quando a gente vai para as graduações, a gente não tem os nossos referenciais ali. Né? Porque a gente tem indígena que estuda direito indígena, nós temos físicos indígenas, nós temos historiadores indígenas, nós temos pessoas das linguagens que são indígenas, mas poucas vezes nós estamos sendo lidos e lendo os nossos. E isso também é um papel crucial, não só para que nós estejamos inseridos na universidade, mas que haja, de fato, né, o exercício da interculturalidade, que a presença indígena e a ciência indígena seja considerada de fato. Bem, é isso. Quero agradecer pelo espaço. E a gente também, enquanto Meian, agradece por essa articulação, por essa possibilidade de nós estarmos aqui enquanto pessoas que produzem ciência, né, no espaço, né, da universidade e também, né, nos diversos outros espaços que os nossos parentes também produzem ciência, né, seja no campo das comunidades, os pajés, os nossos grandes sabedores. Muito obrigada. Obrigado pelo compartilhamento da experiência, Isabel Cristina da Silva dos Santos Munduruku, componente do MEIAN também, doutoranda da UFAM. E agora, nesse instante, a gente vai abrir para perguntas para tudo o que aconteceu agora pela manhã. Tá? Temos alguns momentos ainda e quem tiver perguntas, por favor, levanta a sua mãozinha aí que nós vamos encaminhar o microfone para fazer a pergunta para quem vocês desejam fazer a pergunta. Não se preocupe que daqui a pouco tem almoço. Tá ok? Então, nós vamos abrir para perguntas. Alguém se habilita perguntas? Doutora Ana Carla disse que quer perguntar. Primeiramente, bom dia ainda, né? Quando a gente pensou, aliás, idealizou esse evento, né, sobretudo pela chamada do Dr. Henrique, eu não esqueço, foi dia 27 de dezembro, às 11 horas da manhã, né, lá no gabinete dele, uma das questões que a gente ficou refletindo sobre, né, não sei se o Dr. Henrique lembra, né, na realidade,
era para pensar a temática da Conferência Nacional de Ciência e Tecnologia e que um dos eixos pensava justamente essa questão do conhecimento tradicional, dos saberes tradicionais. E, quando a gente discutiu, a professora Patrícia trouxe essas categorias analíticas, que é muito importante, né? E o João Paulo também problematizou algumas questões do etno, né? Que é tudo etno, matemática, etno, ciência, etno. Então, uma das questões que a gente ficou pensando, a gente não queria colocar a categoria de saber, porque saber, foi uma discussão que eu e o doutor Henrique tivemos, saber coloca o conhecimento indígena abaixo, né? A gente não queria trazer essa discussão de colocar saberes indígenas e conhecimento científico, porque a gente entende saberes, por mais das boas intenções, mas a gente compreende saberes como colocando o conhecimento indígena como abaixo do conhecimento científico. Mas também a gente entende, e aí eu queria puxar o debate isso com o João Paulo e com a professora Patrícia, pensando nas categorias, eu acho que é muito importante a gente estar fazendo isso, já que a gente está dialogando e querendo trazer discussões, novas discussões para isso, pensou em sistemas de conhecimento, né? Que não que um seja melhor ou menos importante do que o outro, mas a gente sabe a dimensão política e histórica de como esse conhecimento foi construído. E aí o João Paulo, na fala dele, traz essa questão de que conhecimento tradicional coloca o conhecimento indígena como menor, né? Os indígenas compreendendo dessa questão. E aí eu Ana Carla, né, com a minha, querendo aprender também, pergunto para os indígenas, então, como que vocês gostariam nas nominações? A gente agora vai... Como é que vocês, e aí a professora Patrícia também, para contribuir nesse debate, que é uma construção, né? Saberes, né? Como é que... se não é conhecimento tradicional indígena, o que seria possível, que nominação, que categoria analítica, eu puxo o Gilton também, e o próprio Tiago, a gente poderia estar trazendo para esse debate, que é a proposição aqui. Não é saber, eu compreendo como não é saber, porque é colocar o saber numa categoria menor da ciência. Mas se não é conhecimento tradicional indígena, então que tipo de... Eu estou sendo uma advogada, estou querendo puxar esse debate, que a proposta é essa. Então, o que seria no lugar disso? Ainda bem que nós vamos ter a parte da tarde para continuar nesse diálogo. Ana, eu também queria provocar, né, aproveitar, espero não ocupar muito tempo. Eu vejo que a proposta que nós escrevemos, o diálogo, eu vejo mais como uma certa dualidade, né, um ir e um vir. E, João, eu me lembro muito bem da nossa conversa na UFAM sobre a universidade mais indígena. E para os nossos estudantes, mestrandos e doutorandos, que não se veem, não leem, não estão na bibliografia dos cursos que fazem, os senhores e as senhoras vieram à academia ocidental tornarem-se indígenas, mas estão construindo a sua personalidade científica na escola ocidental. E o meu desafio é, João, e se eu quisesse ser um cientista indígena, para onde eu vou? Aprender a ser índio. Melhor dizendo, a ser indígena, poder sentar numa roda de conversa e aprender. Eu não sou parente. E se eu quisesse? Então, o desafio que o IMPA quer lançar aos parentes é que vocês nos ajudassem a pensar como é que o IMPA também poderia ser um lugar para indígenas e não indígenas aprenderem ciência indígena. Por isso que, Patrícia, não é a nossa ideia apenas de reconhecer um sábio, um sabido indígena como um doutor. Nós gostaríamos de, ao final do dia de hoje, ter ideias geniais de como poderia ter, sei lá, um laboratório científico indígena, um sábio indígena pesquisador visitante no IMPA, uma cátedra indígena. Algo assim, não está acabado, mas um grande desejo, porque nós entendemos, eu e Ana, nas nossas conversas, e como disse uma das nossas interlocutoras, vocês, mestrandos e doutorandos indígenas, já estão aqui, nós já temos doutores, parabéns aos meus colegas do
sempre inovador, desafiador, incomodado, PPG Gás, quebrando os paradigmas, permitindo a academia aceitar uma tese defendida, escrita em um idioma que não o português e o inglês. Essa ousadia nós também queríamos inaugurar aqui. Sobre o movimento dos estudantes indígenas, faço votos que os nossos estudantes indígenas somem-se ao movimento, né? E eu gostei muito do que você falou. Você, que está aqui, né, é o ancestral do indígena, é a inspiração do indígena que estará aqui amanhã. Então, construam os vossos legados aqui no INPA e nos ajudem a pensar num INPA mais indígena. Obrigado. Por favor. Certo. Olá, gente, bom dia. Primeiramente, cumprimentar a todos. Eu sou Rossini, apesar do nome italiano, eu sou indígena, do povo Borari. Gostei muito da manhã, do que eu ouvi, iniciando pela fala da professora Patrícia. Me senti um pouco na fala dela, porque já fui aquele informante do qual ela citou, né? Lá na minha comunidade, quais os pesquisadores iam até lá, e com 16, 15, 16 anos, fui, a professora usou o termo informante, né, que é um termo mais suave na academia lá, nós somos chamados de mateiro mesmo. Né? Somos aqueles que vão para a mata para guiar o pesquisador. E 20 anos depois estou aqui, né, na academia, na condição de pesquisador. Olha só que legal, né? E fazendo ciência e trazendo a nossa ciência, o que é mais importante, a nossa ciência para a universidade. Pintando a Universidade de Urucum e de Jenipapo, né? Que legal. Isso. E com muita dificuldade, né? Com muita dificuldade porque o pensamento ocidental é aqui, ó, é quadrado. A ciência ocidental, ela é quadrada. E o nosso pensamento é circular. É difícil de encaixar isso aqui ali, ó. É? São formas diferentes, são formatos diferentes. Então, começa aí a nossa dificuldade enquanto indígena na academia, porque a academia ainda é quadrada, olha aqui. Tudo é quadrado. A janela, a sala. A única coisa circular são os nossos artesanatos indígenas. Então, a nossa reflexão que deve sair daqui é isso, né? Como nós podemos arredondar a universidade? E arredondando aos poucos a universidade. E é um desafio muito grande porque se falar de diversidade na universidade também é complicado. Porque existe uma perspectiva do pensamento ocidental em se generalizar tudo. É um único formato para tudo. Nós estamos falando de povos indígenas, ou seja, são de muitos. Nós não vamos conseguir um único formato para agregar toda essa diversidade indígena. O Borari vai ter que ter uma forma da universidade agregar ele, o pensamento dele, a forma de ser, a filosofia de vida dele. Do Tucano vai ter uma, do Munduruku vai ter uma. Então, eu acho que a gente já tem que pensar, o Makuxi vai ter uma. A partir daí, né? Eu acho que nós não podemos iniciar esse processo de discussão, inclusive já existe hoje o processo de discussão de uma universidade indígena, que eu até sugeri que seja uma rede de universidades indígenas, que seja no plural mesmo, porque uma universidade a gente vai estar se enquadrando dentro do pensamento ocidental de se categorizar a partir do generalismo, algo que, por natureza, é diverso, é múltiplo. Então, eu penso que nós devemos partir daí, dessa ideia de pensar universidades ou locais para agregar essa diversidade, né? A nossa diversidade, que é tão linda, né? As nossas formas de pensar. Existe essa ideia, esse mito do monismo indígena no Brasil, como se os indígenas fossem
uma única coisa, né? Como se todos tivéssemos uma única forma de pensar. E são muitas formas de pensar, são muitas ciências, são muitas epistemologias, né? Então, eu trago um pouco dessa reflexão, né? De que forma a gente pode ir arredondando a academia para agregar toda essa diversidade que existe nas nossas formas de pensamento, nas nossas ciências. Então, acho que seria um pouco disso, né? A gente pode ir pensando a partir dessa diversidade, não a partir da ideia de generalismos. Porque nós estamos falando de diversidade. Então, é um pouco isso, tá, gente? Obrigado pelo compartilhamento. Essa é a ideia desses diálogos possíveis, né? É para que a gente possa fazer esse arredondamento e a gente possa deixar tudo equalizado. Tem que vir aqui. Não, tem que vir aqui. Não, vem aqui, por favor. Por favor. Ah, sim, sim. Pode vir. Pode vir. Cumprimento então o povo, né, que eu estou vendo aqui. Eu estou muito feliz. Eu sou Deusimar, sou mestranda aqui do IMPA. Quase ninguém sabe que eu sou mestranda do IMPA, né, mas eu sou, estou aqui. Certo? Eu estava querendo muito participar do encontro desde o início, mas eu, assim, mais ou menos entendo o que foi falado, né? Porque é falado já desde sempre as coisas e a gente está caminhando. Ah, quando se falava, eu entendi mais ou menos também, quando cheguei, a menina estava apresentando tradicional indígena e científico. Entendi que é sobre saberes e por um questionamento que Paulinho deve ter feito, né? Então, a questão também, uma vez me perguntaram assim, né? É complicado, é muita emoção quando a gente é indígena, né? A gente quer falar uma coisa e para português é traduzido de uma forma e as pessoas acabam entendendo errado. Entendeu? Mas o que a gente quer repassar não é isso. Aí vai complicando mais, aí permanece o que a pessoa entendeu. Uma vez me perguntaram, antes do sínodo, aquele mundialmente que foi conhecido, sínodo para a Amazônia, né? Sobre mitologia. Por que que teu pai, então, se você não sempre discorda que mitologia não dá um sentido para a história de vocês, para a evolução de vocês? Aí eu falei, pois é, mas eu não sei como explicar, mas não sei quem deu essa palavra mitologia, né? Para o meu pai, coitado, mal sabe escrever o nome dele. Alguém deve ter traduzido, né, o que ele quis repassar. Ah, Dudu, você passou isso aqui, então esse aqui que você está narrando se chama mitologia. Aí, mas então, qual é o nome que você dá? Mesma pergunta que vocês estão fazendo aqui para nós, né? Estamos nesse passo, né, para a gente descobrir, para a gente dialogar, qual é a palavra certa que a gente está procurando, buscando para aquilo que a gente quer repassar. Ah, só para vocês entenderem, é muito difícil a gente ser indígena. Outra questão também que a menina apresentou. Quando fala indígena, vocês também pensam que todo indígena, né, é umzinho igualzinho. Todo mundo é igual, todo mundo come igual, todo mundo dorme igual, fala igual. É muita dificuldade. A gente já tem maior conflito, desafios entre nós, tucano, dessano, tuiuca, do Alto Rio Negro, estou falando ainda. Mas tem outras que existem pelo Amazonas e no Brasil. Isso torna muito mais difícil. Quando se pensa numa universidade indígena, aí vai surgir mais ainda, né? Porque entre nós a gente já briga, né? Ninguém quer ser menor que tucano. Eu não quero ser, né? Está no meu sangue, eu não gosto de alguém falar. Eu já discordei com muitos tucanos. Ah, mas o Paulinho é Paulinho, né? Ele é tucano, eu sou dessana, eu. Entendeu? Ele é doutor, eu respeito, mas eu não posso concordar com ele em tudo que ele fala.
Estou falando a verdade, não vou mentir. Entendeu? Então, eu sou Deusimar de São Gabriel da Cachoeira, só para vocês entenderem como que é essa história. É complicado, né? São emoções muito significantes, mas é complicado. Eu sou de São Gabriel, eu falo na cara, eu passo vergonha, pago mico, me humilho. Assim, nunca desisti de ser indígena, né? Porque nossos colegas desistem, nossos parentes desistem. Muito do ímpar desistiram meus parentes. Eu também desisti muito no pensamento, né? Ah, ninguém queria sentar comigo na mesma fileira lá na sala. Ah, ninguém gosta de mim, vou para casa. A doutora Noêmia foi minha primeira orientadora. Ela sabe que eu desisti muitas vezes. E depois ela acabou desistindo de mim já. De... Sim, porque eu não dei motivo para ela continuar. Eu desisti, entendeu? Então, são emoções que viram piada, mas me marcaram muito. Se eu não tivesse vivido experiências que meus colegas não viveram, eu teria desistido, não estaria aqui falando. Muitas experiências eu passei vergonha. Eu me achava indígena de verdade. Né? Ah, meu pai é índio, minha mãe é indígena. Índio, indígena, né? Complicado. Ah, eu sou original. Sempre bati no peito dizendo que eu era original. Aí, tá bom, essazinha fala muito. Mandei ela para Brasília. Eu fui participar do primeiro seminário indígena em Brasília. Cheguei lá, eu indígena, me achando tal, né? Cheguei lá, todo mundo estava lá, eu não reconheci, não vi nenhum, assim, né? Para estereótipo, padrão de indígena. Não vi igual eu, assim, né? Feio, dente torto, cabelo assim. Entendeu? Eu só vi gente assim, bonito, né? Ó... Oh. Aí eu já me revoltei, né? Não tem indígena aqui de verdade, nem são falsos. Ó, minha ideia, né? Cheguei lá, aí na hora de apresentação já fui falar, fui pela FOIRNE na época. Já falei, eu sou indígena lá de São Gabriel da Cachoeira, vim representar a maior federação, organização, e aqui o pessoal não está de verdade, não são... Ó, infeliz, né? Fui muito infeliz por ter falado aquilo. Eu sei que não tem nada aqui a ver, mas só para a gente poder entender. Cheguei lá, depois de mim, a uma muito, até agora, ela é minha amiga, né? Depois que ela me humilhou muito. Aí ela pegou, eu quero responder essa parente que se acha não sei o quê. Aí, ó, queria levantar e dar um soco, né? Não fui, segurei. Aí ela falou, tá se achando? Ah, porque eu fui naquela altura, né? Agora eu entendo assim, mas naquela hora eu não entendi assim, não. Ela falou, você está se achando, você fala a tua língua, escreve na tua língua, canta na tua língua, come na tua língua, assim mesmo, dorme na tua língua. Ela exagerou já, né? Aí, tá bom. Aí, ó, essazinha. Ela falou, sabe por que você está assim? Por que você é original? Por que te fizeram no caminho da roça e tudo mais? Ela falou, porque nós, a minha etnia, o meu povo, foi muralha para vocês tiverem isso, para vocês terem esse privilégio. Aí, ó. Nesse dia, eu juro, que se Brasília fosse perto, eu queria sair correndo daquela Brasília. Aí eu fiquei lá, me humilhei. Eu juro para vocês, fiquei 3 dias em silêncio, calada. Entendeu? É isso. E eu me senti forte, nunca mais vou falar. Sempre vou pensar antes de falar, né? Ha! Cheguei no ímpar, de novo. Não falava mais, não, mas só que também não falar dói, entendeu? Aí eu, não posso mais falar, tem que pensar, tem que fazer não sei o quê. Eu aprendi demais nesse ímpar ano passado. Foi muito humilhante. Se eu falar que não foi, eu vou estar mentindo. Ninguém queria sentar na mesma banca porque eu era indígena. Mas, assim, eu ficava triste, mas ao mesmo tempo ficava rindo, né? Eu já vi pessoas, eu partilhava com minhas irmãs, né? Já vi gente pegando na minha mão e limpar. Aí eu falava, nossa, gente, eu sou indígena, tomo banho 3 dias, ou 3 vezes por dia. Eu não sou suja. Aí, ó, meu preconceito também. Tu nem deve ter tomado banho, seu branco fedido. É sério, não estou mentindo. Isso que passava, é o que eu aprendi nesse quadrado já, né? E este ano eu pensei, vai mudar, vai ser diferente. Não mudou, não. Eu estou participando de uma disciplina agora, não pude vir pela manhã porque estava na disciplina, para vocês entenderem esse universo indígena emocionante. Ah, eu estou de novo. Aí eu pensei, não, este ano já conheço o pessoal, vão sentar comigo de novo, né? Aí eu chego, já sento,
Aí o pessoal já vai sentando. Quando vê que estou eu que estou sentada, aí eles já vão se espalhando, né? Aí eu não estou nem aí para eles. Antes, ano passado até que eu estava. Hoje não, hoje eu não vim porque eu quero aprender, quero ser essa cientista, né? Você ainda, você doutora ainda. E dessa vez, com isso eu penso assim. E é difícil com nossos colegas. É difícil com os professores. Deve ser difícil também para vocês que não são indígenas. Né? Agora eu penso assim, né? Não fico mais brava, não. Ah, eu fui negada para orientador, além da professora Noemi, que me aceitou, e do professor Bill, que eu sou muito feliz, né? Pelo menos dois me aceitaram, a Noemi no começo e depois o professor Bill. Aí fiquei muito feliz que Bill é tão reconhecido, né? Agora sou muito orgulhosa. Não sei se ele aceitou por pena ou por algum interesse, mas eu estou feliz, tá bom? Ele é muito bom. A professora Noemi também foi maravilhosa, né? Me emprestava as coisas, está ótimo. São pessoas muito maravilhosas que existem entre 10 pessoas, sempre tem. Passei por tanta coisa. Segundo, o professor Bill é um doutor reconhecido. Depende das relações, de que forma a gente se relaciona com as pessoas, para a gente ganhar as coisas. Professor Bill falou, precisa de 5 pessoas para avaliar a sua banca. Ótimo, precisa só de 5 pessoas. Aí eu só 5 pessoas, eu conheço, não sei o quê. Aí eu penso, tal pessoa, vão te aceitar, é super legal, é super amigão. Aí eu ia lá. Aí o professor Bill me deu 15 listas de professores do INPA. Dos 15, 13 me negaram. Nem perguntaram o que eu queria. Eu só falava, bom dia, eu sou Deuse Mauá Ró, mestranda do INPA. Aí respondia, é, do INPA? Desculpa, não posso atender, qualquer coisa, posso até ajudar, mas não estou aberta para nada. Aí eu falava todos os palavrões do mundo no meu pensamento. E continuava. As mesmas pessoas, aí eu cheguei lá e falei, professor Bio, ninguém quer atender, né? É porque é sua relação com eles, não é minha. Eu desisti nos 13. Aí, outros, inclusive, era o diretor era um que estava na lista. Aí eu pensei, ele é o diretor, ele vai me humilhar pior, né? Eu não cheguei, graças a Deus, lá, né? Senão, vou continuar admirando, né? Pra não... Eu pensei nas estratégias, não vou chegar lá, porque se ele não aceitar, vou ficar com raiva e vou perder a minha relação com o diretor, né? Aprendi a ser interesseira agora, certo? Fui esperta, enfim, consegui, e é isso, né? Então, esse diálogo eu acho importante, vou continuar até o final. Qualquer pergunta, entrevista, né? Estamos aqui. Obrigada. Não falo bem português. Obrigado. Olha, não desiste nunca, hein? Jamais se renda. Doutor João Paulo, então, o pessoal está pedindo aqui para o senhor dar aquela resposta para a doutora Ana Carla. Então, por favor, a resposta que foi assim instigada, dá essa resposta para... Então, obrigado, professora, pela pergunta. O objetivo é esse mesmo, né, provocar para a gente discutir e, de repente, chegar a um denominador comum. Então, quando a gente começou a discutir sobre medicina indígena, na conferência da OPAS, dizia o seguinte, que internacionalmente aceitava-se medicina tradicional. Era um termo oficial, né, que os estados brasileiros, ou estados membros, adotavam. Portanto, não teria como pensar medicina indígena. Eu falava para eles, se é internacional, só porque é internacional, o Brasil vai aceitar? O Brasil em si nunca fez experiência da sua medicina. Ela sempre importou a medicina. O SUS, por exemplo, ela se fala... Né, se expõe ou fala abertamente, dizendo que tem 40 e poucas práticas integrativas no SUS. Né? Quando a gente vai olhar de perto,
são todas importadas, maioria importadas. E não tem nenhuma dos povos indígenas, dos quilombolas, dos negros, dos ciganos, nenhuma. E essas práticas integrativas estão chegando nas comunidades indígenas. Isso é mais preocupante. Enquanto estão lá nossos especialistas, nossos conhecedores presentes, né? Então, por outro lado, essa é a primeira questão. A segunda questão, em relação ao tradicional, a gente vem dizendo para nós, nosso povos indígenas, a gente sempre fala, discurso, que é cartissé, mali cartissé, malompu cartissé. Eles não dizem tradicional, eles falam, essa é a nossa existência, esse é o nosso de ser, de pensar, de conhecer, de conhecimento. Seria a tradução possível, né? Aí a gente vem olhando essas nomenclaturas e nós, digo, movimento indígena, jovens indígenas, nós, pesquisadores disso, acabamos utilizando essas terminologias sem muito pensar às vezes. Por exemplo, quando eu falo, para o meu pai não tem nenhum sentido o termo sagrado. Não tem nenhum sentido, não tem nenhuma lógica. Mas alguém falou para ele que o conhecimento dele, ou a casa que ele fala, X história, é sagrado. Então ele vai falar sagrado. Alguém falou para ele que ele é benzedor, né? Aí ele vai dizer, eu sou benzedor. Né? Alguém falou para ele que ele é líder espiritual. Ele vai dizer que ele é líder espiritual. Ou seja, não oferece oportunidade de pensar ou de mostrar o que, que significa cada palavreada dessas. Então, então, quando a gente traz tradicional, tem uma, como eu falei, tem Silvia Rivera, ela é boliviana, que num dia estava... Aí alguém me perguntou assim, que livro que eu queria ler, que eu queria de presente. E essa menina, que é uma jovem pesquisadora, me presenteou esse livro. Ela sabia que eu li. Ela dizia o seguinte, termo tradicional também é um termo para classificar outros modelos de conhecimento para também sobrepor sobre, como superior. Essa ideia tradicional, ancestral, traz implicitamente a compreensão de que esse sistema de conhecimento, outro, né, é estático, é mágico, é sistemático, né? Não tem instituição de ensino, de formação. Então, essas palavreadas são carregadas dessas questões, né? Agora, qual é o termo que eu proponho? Aí eu sempre falo, né, para o Gilton, para a antropologia. Não é problema meu agora. Problema da antropologia, ou problema do IPA, problema nosso. Na mesma que a gente é pesquisadores. Então, é um pouco isso que eu trago. É uma provocação mesmo, como eu falei para você, eu não fiz nenhuma preparo para fazer, apresentar, né? Mas é uma provocação. Precisamos aprofundar, precisamos entender cada definição, cada conceito que estamos propondo para a gente promover diálogo. Então, se estamos buscando diálogo, vamos entender, oportunizar, pensar, oportunizar o que significa cada palavreado que estamos utilizando para a gente entender melhor, né? O professor Henrique, né, professor? É, sua colocação, né? Se eu fosse para lá, né, para o nosso mundo, o que seria eu, né? É isso, mais ou menos? Então, o jornalista uma vez me perguntou o que seria eu se não tivesse tido a educação dos salesianos, né? Seria doutor? O que seria eu? Eu disse para ela, eu seria grande especialista, como era meu avô. Meu avô era grande cientista, né? Nosso modelo, nosso conhecimento. Eu seria esse, né? Então, a questão é, assim como a gente entra para as escolas e a gente aprende nas escolas, matemática, física, química, não sei o quê, e a gente vem para a universidade, faz mestrado, doutorado, do contrário, para o nosso sistema de conhecimento, é a mesma coisa. Por isso que eu tenho uma assim, certa
posição cética de ouvir algumas pessoas, especialistas indígenas, dizerem que eles têm dom. Ah, eu sou pajé porque eu tenho dom. Eu sou benzadeira porque eu tenho dom. Para nós do Alto Rio Negro, nosso sistema, de formação, ou de conhecimento, ou em outros termos, não tem esse sentido de dom. Tem que formar, tem que submeter a formação. Eu, por exemplo, como não sou formado dentro da nossa lógica, dentro do nosso conhecimento, dentro do nosso sistema, eu não sou especialista. Mas o pai da... Como é seu nome? Hã? Deusimar é especialista, é comum, é o Durvalino, né? Meu pai é especialista, foi comum, porque ele formou para isso, né? Então, então, na medida que alguém quiser entrar no nosso sistema de conhecimento, formar como especialista, tem que submeter às regras que também, a seguir as regras. Meu pai, uma vez eu disse para o meu pai, eu quero ser comum como você. Aí ele falou, tá bom, bora. Aí passou uma semana falando, ensinando para mim. Um belo dia ele falou, putz, não dá para você não. Aí eu falei, por quê, pai? Não, porque quando eu falo uma coisa, você pensa como antropólogo, não pensa como eu. Né? Então, você tem regras, diz. Primeiro, aprender a fumar. Aprender a tomar caxiri. Né? Segundo, descontaminar a tua cabeça, porque você pensa como branco. Tem que descontaminar isso. Terceiro, limpar o corpo. Tudo. Fazer limpeza estomacal toda manhã, durante 3 meses. Depois você vai pensar ser como eu. Ou seja, o sistema também de formação nossa, nosso modelo, é tão complexo como a ciência. Não é qualquer um que é doutor aqui, né? Penso eu. A não ser se alguém falsificou o diploma, né? Mas ser doutor, aqui você, nós passamos todos os níveis. Do contrário, também, nossa formação é assim, para ser comum, iaí, baiá, né? É nesse sentido que estamos falando. Acho que é por aí que nós precisamos pensar a simetria de conhecimentos. Senhor Paulo. Por favor. Nós temos mais 2 palavras. Essa aqui e a de encerramento. Olá, bom dia a todos e a todas que estão aqui. Na verdade, não é pergunta para os palestrantes, é pergunta para a organização mesmo e uma colocação. Queria parabenizar a fala do Silvio Bará, do Parente, que ele coloca assim, todos vão procurar aprender com os homens, e eu fiz ao contrário. Fui à busca do conhecimento da minha mãe, e ela foi uma porta de entrada para me trazer o conhecimento. Eu me apresentei porque eu estou assim, esquecida. Eu achei muito importante essa fala, porque no mundo nosso indígena, que traz as tradicionais indígenas e científico, é bem diferente, né? É muito patrilinear, não matrilinear. Quando a parenta Deusimar vem aqui, dá o depoimento dela e fala, traz o conhecimento dela, traz a experiência dela, as instituições de ensino é dessa forma. Ela é muito racista. Eu entro na estatística, através da Isabel Mudurucu, na estatística das escolas privadas. Por quê? Quando a gente quer adentrar uma instituição de ensino público ou uma faculdade pública, as barreiras são grandes para nós, povos indígenas. Porque a cota não é suficiente para um estado imenso do estado do Amazonas, da Amazônia brasileira, que reside a maioria da população indígena aqui. Mas a cota ainda não é suficiente para nós. E quando tem, nós temos que passar por uma prova de tal de inglês. Imagine para nós que já fala tucano, no caso eu falo, só falo os tucanos, sou falante de uanano, falo português, rabisco espanhol, ainda eu tenho que aprender inglês para me poder adentrar um espaço de ensino público. Eu fui bolsista por um tempo aqui no IMPA, com a doutora Noêmia,
né, que abriu essa porta para o conhecimento, e eu sempre falava para ela, e ela também comungava com o mesmo pensamento que eu. Doutora Noema, aqui no IPA eu não vejo povos, os estudantes indígenas. Ela disse, isso me incomoda há anos. Aí, um dia, ela falou assim, Marinete, é porque aqui eu acho que a gente se afasta os estudantes indígenas por causa do inglês. Eu falei, é, doutora. Até eu, quando pego a ficha para fazer mestrado, quando vejo que tem inglês, eu já empurro para lá, porque eu sou acomodada, né? Não quero aprender outra língua, já tem um monte de língua para mim. E o maior desafio nosso, enquanto acadêmico, seja lá na privada ou na pública, é o racismo. A estrutura é racista conosco, negro, indígena. O sistema pensa que está fazendo favor para nós, implementando cota. Não é favor, é nosso direito. Dentro dos povos indígenas, aí eu acho que, não sei se fosse um desafio para o professor aqui, para o meu parente João Paulo, nós não nascemos liderança. A gente aprende, assim como no mundo acadêmico, a gente procura qual caminho que a gente vai trilhar. Para ser um benzedor, a gente já não nasce benzedor. A gente senta para aprender com os nossos avós. O meu avô era comum. A minha avó acompanhava ele. Era ótima parteira. Hoje ela está com 89 anos e não faz mais parto. Então, nossos conhecimentos, ele é rico, ele é vasto. Mas, ao mesmo tempo, até ano 2000, eu participei da Agenda 30, que discutia, né, da Agenda 30, acho que foi 2021 ou 22, não me lembro. E eu falei isso. Até quando que os povos indígenas vão ser só um objeto de estudo? E esse objeto de estudo, até qual é o valor dela, esses dados poderosos que vocês têm na mão? Pois agora eu fico feliz que, os anos para cá, temos indígenas cientistas. Eu acho que a gente pode se falar que a gente está estudando de nós para nós, ou também só estamos na estatística de dados novamente. Então, eu parabenizo o que traz esse tema, mas é um desafio. Trazer sistema de conhecimento tradicionais indígenas e científico, será que nós estamos andando lado a lado? Quem está em vantagem? Né? Porque o Estado do Amazonas, seja ela IMPA, UFAM, UEA, ela precisa sim pensar, dar qualidade de educação e dar qualidade de vida, porque as organizações, o Estado, o sistema dela é muito violento. Ela mata. A gente quer chegar nas universidades, mas a gente passa por esse racismo, passamos por o preconceito do professor não querer nos orientar. E quando a gente bate nas portas, não quer. Ai, se eu falasse, eu sou filha do João Paulo, todo mundo vai me querer. Se eu... Ai, cadê a minha parente? A Wanda não está aqui. Eu sou Wanda e todo mundo vai me querer. Mas e o outro parente que não tem esse apadrinhamento? Como fica? Então, acho que eu queria deixar essa reflexão. Como que vocês, mestre, educadores, doutorando, orientadores, pensam a respeito de nós, acadêmicos, que estamos chegando num espaço acadêmico aqui? Porque a gente não quer ser só estatística. Nós não queremos ser, porque o sistema, ele pode até burlar os dados, né? Realmente nós estamos nas faculdades, realmente nós estamos sendo aceitos de fato? Realmente nós estamos sendo ensinados de igual para igual, ou nós estamos sendo, novamente, só dados, só para dizer que tem indígena na organização, nas universidades. Muito obrigada, eu sou Marinete, do povo tucano também. Atualmente, hoje estou representando a Rede de Mulheres Indígenas do Estado do Amazonas, Maquiraeta. Mas a gente, essa é a nossa missão, provocar, discutir, debater, construir de forma coletiva. Obrigado, Yuri. Passar a palavra para o professor Henrique, vai finalizar aqui a nossa manhã. A conversa só está começando, retomada. Né? Espero. Bom, você não bateu na minha porta. Azar o meu, não é? Azar o meu. E, João, é de ir e vir. Eu tive essa oportunidade de ir aprender. Eu não trouxe a fotografia, mas está lá, eu sentado.
Eu queria saber quantas castanhas cabiam no ouriço. Eu levei um teçado. Toda vez que eu chegava para fazer o trabalho, a esposa do cacique tomava o meu teçado. Não, você não vai para a roça, não. Passou a mão, disse, mas você tem mão de criança. Você não vai pegar o teçado. Aí, escondido, eu tinha outro teçado, de novo com o meu teçado. Eu tinha que abrir o ouriço para contar. Obviamente que eu não consegui. Então, a saída foi eu me sentar. Um dia, Pedrinho estava trabalhando. Disse, Pedrinho, você vai quebrando aí, e antes de jogar no cesto, deixa eu contar quanto tem. E passamos o dia quebrando castanha. Ele, né, que sabia, e eu contando. Então, é para te dizer que é difícil ir, né, transpor esses mundos, né, ser o estranho, ser o diferente. Ah, eu também não fui aceito no IMPA, porque eu era o único amazonense agrônomo querendo estudar ecologia. Nenhum orientador me quis. Eu chegava, eu batia a porta e disse, não, eu já aceitei um estudante de São Paulo, de Santa Catarina. Amazonense é burro, os estudantes da UFAM não sabem. Então, cada um de nós é diferente, cada um de nós, cada uma de nós, talvez tenha sido não aceito, não valorizado, porque somos diferentes, somos todos diferentes. E o desafio, João já me explicou isso, né? É uma ciência múltipla, são ciências que cada cultura, cada povo construiu, constrói os seus sistemas. Então vai ser mais difícil. O colega está certo, a gente enquadra, né, essa trajetória. Nós também fomos entreinados numa tradição ocidental que é uma mistura de culturas e de saberes. Somos todos misturados, somos todos diferentes, e o que nos torna todos, de certa maneira, minorias. Não é, professora Patrícia? Algum lado do meu ser é minoritário. O que nós não queremos aceitar aqui no IMPA, eu posso falar também pela minha universidade, mas vou falar do IMPA, são as violências dos corpos, a violência dos seres. Nós prometemos que o IMPA seria uma comunidade saudável e justa, né, e acolhedora para todos. E nós queremos saber dos preconceitos, dos malentendidos e das violências. Não pode haver. Haverá o respeito e eu saber que, por eu ser diferente, eu não sei de você, você também não sabe de mim, e quanto nós também sofremos momentos na nossa vida. Então, me solidarizo com você, porque também um dia eu fui alguém que batia a porta de vários pesquisadores do IMPA e não fui aceito. E eu quero te aceitar. Mesmo que você não me queira. Seja bem-vinda. E se fizer alguma coisa que você não gostar, pode me chamar. Bronca é comigo, viu? Estou lá em Grayskull, eu chamo aquele prédio lá do castelo de Grayskull. Estou lá sozinho no terceiro andar, apertando o botão do computador. O diretor praticamente só faz isso, aprova documentos, não sei. Não, mas eu quero ser mais do que isso, eu quero estar junto, né? Queremos estar junto. Aqui comigo tem uma turma que quer que essas coisas aconteçam. O diálogo é importante para desenvolver. A gente pode não ter contemplado toda a complexidade nesse nosso título, não é? Mas a vontade é muito grande de acertar e de fazer. João, eu sei que você é um homem muito inteligente. Eu assisti o João lá em Letícia. Fizeram umas 20 perguntas para o João. Ele espertamente não respondeu nenhuma. Mas ele enganou a gente, porque ele respondeu todas. Então, João, a sua não resposta é a resposta. Eu já conheço esse rapaz. Danado ele, né? Então, eu queria dizer que a gente vai fazer um intervalo agora para resolver um problema da alimentação, né? Mas eu não quero que a gente vá longe. Nós vamos todos juntos ali ao restaurante. Vamos agora dividir a nossa alimentação, né, para continuarmos juntos e conversar até o final da tarde. Muito obrigado por essa manhã e vamos almoçar. Doutora Ana Carla, por favor. Doutora Ana Carla tem alguns esclarecimentos aí. Como o doutor Henrique falou, né, a gente vai dar uma paradinha agora. Então, eu queria informar para as pessoas que receberam a pulseirinha amarela, né, tenham essa responsabilidade, por favor, sigam para o refeitório, o nosso refeitório
aqui, que fica saindo do bosque. Acho que a gente vai encaminhar vocês para lá. Então, está com a Shirley. Então, quem tiver com a pulseirinha amarela, sigam a Shirley para ir para o almoço. E a gente retorna às 14 horas, tá? 14 horas retornamos para cá.